A Super Rádio Timbira, meus amigos e minhas amigas. Bom, o que acontece? Primeiro, essa rodada é a 14ª e última rodada do Campeonato Maranhense da Primeira Divisão em sua primeira fase. E vale muito, porque, como você já destacou, Felipe, ela pode trazer consequências para o G4, as quatro equipes que avançarão para a semifinal, ela pode trazer consequências também para o Z2, a galera que está lá na zona do rebaixamento. Inclusive, a gente já tem a informação que um dos jogos que acontece simultaneamente às 19 horas, essa informação é exclusiva, hein? O jogo entre Pinheiro e Chapadinha. Pode ser que tenha W.O. Atenção, hein? Por quê? Não é que o Chapadinha não tenha ido até a cidade de Pinheiro. Foi. Atravessou o ferry boat. Porque o time do Chapadinha, ele é sediado em São Luís, apesar de mandar os seus jogos na cidade de Chapadinha. Atravessou o ferry boat, chegou lá do outro lado, no Cujupe, e quando desceu do ferry boat, o pneu do ônibus que está levando o Chapadinha estava furado. Só que já são 18 horas e 16 minutos. A pergunta é: vai dar tempo de trocar o pneu? Vai dar tempo do Chapadinha chegar até o tempo regulamentar de espera, que é de 30 minutos, mais 30 minutos? Há essa expectativa de que talvez a equipe do Chapadinha não consiga chegar a tempo até a cidade de Pinheiro para a realização desse jogo. Bom, um outro detalhe importante, já que você perguntou sobre as equipes do Sampaio e do Imperatriz e a sua preparação para esses jogos. O Sampaio já divulgou, inclusive, nas suas redes sociais a sua escalação, traz duas modificações em relação à partida passada, que foi aquela partida que não aconteceu lá exatamente em Chapadinha, por causa daquele problema todo da ambulância, enfim. Não joga o Thalisson, entra em seu lugar o Thiago Rosa. E não joga o Ferreira, e entra em seu lugar o Gazão. Duas modificações. Então, Sampaio já definido com o Felipe, com os zagueiros Rafael Luiz, o Franklin e o Cortez. Os alas são, pela direita, o Rafael Luiz, pela esquerda, o Thiago Rosa. Aí temos mais o Lucas Lopes, o Gazão, Pablo Oliveira. Nenhum jogador de armação, porque o Adalto Júnior, que é o único meia de armação do Sampaio, continua entregue ao departamento médico. E lá na frente, o João Felipe pela direita, o Bruno Baio centralizado e o Edrean aberto pelo lado esquerdo. A equipe do Imperatriz, pelo que a gente sabe até agora, não liberou a sua escalação, mas sabemos que o time do Imperatriz já está na cidade de São Luís, porque na realidade ele jogou contra o time do Maranhão no último sábado e preferiu inteligentemente permanecer em São Luís ao invés de voltar para Imperatriz, depois retornar de Imperatriz para São Luís para fazer esse jogo de hoje. Então o time do Imperatriz permaneceu na cidade de São Luís, ficou descansando, treinando para esse jogo de hoje contra a equipe do Sampaio. Uma informação que é importante a gente dar também para os nossos ouvintes, meu caro Felipe Barbosa, porque a gente prega aqui que o futebol maranhense só vai evoluir quando ele estiver alicerçado em duas colunas, em dois pilares, da transparência e do profissionalismo. E aí a gente tem que ser coerente. Se a gente cobra dos nossos dirigentes, da federação, dos clubes, transparência e profissionalismo, a gente não pode deixar de exigir isso da nossa equipe. Então aqui a gente exige o máximo
dos nossos profissionais, que são extremamente qualificados, e a gente tem também o máximo de transparência. Então, o torcedor pode estar dizendo assim: ué, o Felipe e o Heraldo estão falando do jogo do Sampaio no Nilzinho Santos, mas a cabine da Timbira está fechada aqui no Nilzinho Santos. Sim, está fechada porque nós estamos no estúdio. Vamos fazer a transmissão off-tube. Por quê? É preciso que o ouvinte entenda isso. A Timbira hoje foi anunciado pela manhã, oficialmente, pela nossa diretora-geral e secretária adjunta de Rádio Difusão, a Maria Espíndola, e a Timbira entra no ar em FM no dia 9 de abril, próxima terça-feira, daqui a exatamente uma semana. Às 7 da manhã começa a programação da Timbira em FM, 95,5. Mas para isso, as nossas equipes de técnicos estão todos trabalhando na montagem dos equipamentos, os dois transmissores, o transmissor principal de 12 mil kW, mais potente até do que era o transmissor da AM, que era de 10 mil kW, e um transmissor reserva de 6 mil kW. E aí tem toda uma parafernália técnica que precisa ser montada, ajustada, testada, inclusive a partir do sábado. A partir do sábado, se você sintonizar em 95,5, em alguns momentos você vai poder acompanhar a nossa transmissão em fase experimental, para já ir testando as conexões, os transmissores, os equipamentos. Mas a estreia oficial acontece somente dia 9 de abril, terça-feira, às 7 horas da manhã. Então, como nós estamos com a equipe técnica limitada em função desse trabalho que está sendo feito manhã, tarde e noite, lá no Parque de Transmissores da Timbira, aqui na região da Areinha, por isso a gente não tinha como hoje montar duas equipes de esporte e técnica nos dois estádios. Fizemos a opção de colocar a equipe no jogo principal, o mais importante de hoje, que é o Maremoto, porque pode valer ou não a classificação do Moto para as semifinais, e a torcida do Moto está atenta a isso, a torcida dos adversários, Sampaio e Maranhão, principalmente, está atenta a isso também. E, claro, a torcida do Cavalo de Aço. Então, a gente vai priorizar esse jogo no Castelão com Roberto Ramos, Edvan Fonseca, Daniel Amorim e Jalber Pereira. E você, Felipe, eu e o Noel Soares estaremos aqui acompanhando tudo de Sampaio e Imperatriz paralelamente, intercalando a jornada daqui com a jornada do Castelão. E também, claro, estaremos acompanhando se o Chapadinha vai chegar a tempo para jogar contra o Pinheiro, e a outra partida que acontece na rodada de hoje entre o Tuntum e o Cordino. Então, muitas emoções, muitas informações, mas a transparência sempre em primeiro lugar. Estamos no estúdio da Timbira para acompanhar o jogo do Sampaio contra o Imperatriz, e o restante da equipe estará no estádio Castelão para acompanhar o jogo entre Moto e Maranhão, meu caro Felipe Barbosa. Tá certo, professor Heraldo Moreira. Tá certo aí, torcedor amigos da Rádio Timbira. Daqui a pouco a gente vai ter bola rolando para Sampaio Correia e Imperatriz, Moto Clube Maranhão. Mas também a gente vai ter outros jogos do Maranhense, como destacou o próprio Heraldo Moreira, para você ficar por dentro. Lá no interior do estado, a gente vai ter Cordino e Tuntum. Jogo muito importante de um time que tá brigando ali pela vaga no G4. E outro jogo no interior, que pode acontecer ou não, né? É a partida entre Pinheiro e Chapadinha. É um jogo que pode não valer nada agora, eu acho, né? Pelo menos. Mas, dependendo de uma situação aí no tapetão, pode mudar o rumo da competição. E esses e outros jogos, quem vai estar acompanhando também é o nosso professor Heraldo Moreira, e ele vai estar trazendo agora pra gente, na Central dos Esportes da Timbira, tudo o que de melhor vai acontecer nessa rodada de terça-feira no mundo dos esportes.
Maravilha, Felipe. Hoje nós temos 15 jogos em destaque pelo Brasil e pelo mundo. Muito bem, já temos um chamado do Castelão, já já vamos ao Castelão, enquanto que a gente observa aqui no estádio municipal Neuzinho Santos, a equipe do Sampaio já está no campo de jogo realizando o seu trabalho de aquecimento. Bom, Libertadores, 19h, 2 jogos, Cobressal e Barcelona, Milionários e Flamengo, 21h, The Strongest contra o Grêmio, 21h30, Deportivo Táchira contra o River Plate, e às 23h, Universitário contra LDU Quito. Pela Copa Sul-Americana, às 19h, 2 jogos, Belgrano Internacional, Clube Nacional e Argentinos Juniors. Às 21h30, 2 partidas, Esportivo Ameliano e Atlético do Paraná, Racing Clube Montevidéu e Corinthians. E às 23h, César Vallejo contra o Defensa e Justiça. Pelo Campeonato Maranhense, primeiro turno, última rodada dessa fase classificatória, não é primeiro turno, é primeira fase. Está errado aqui no aplicativo. Todos os jogos acontecem daqui a pouco, às 19h. Maranhão e Moto, Pinheiro e Chapadinha, Tuntum e Cordino, Sampaio e Imperatriz, com cobertura da Super Rádio Timbira. E pela LBF, tem uma partida hoje, às 19h30, Ituano Basquete e Corinthians. Agora sim, meu caro Felipe, você pode acionar a galera que está no Castelão. Acho que tem um chamado do Edvan Fonseca, não é isso, grande Cleobet? Ainda não? Ok, então seguimos aqui. Ah, já pode chamar. Então vamos lá, Felipe. É isso, amigo torcedor ligado na Rádio Timbira. Aqui no estúdio a gente vai ter as emoções de Sampaio Correia e Imperatriz. E lá no Castelão, Roberto Ramos vai estar transmitindo as emoções de Maranhão Atlético Clube e Moto. E é ele que eu chamo agora para trazer todas as definições, todas as emoções agora em definitivo lá no Gigante do Outeiro da Cruz. Roberto Ramos, agora é contigo. Traga pra gente as emoções de Maranhão e Moto. Roberto Ramos. Aqui tá falando. Ali não, com o Roberto ainda não, mas aqui no meu microfone tá tudo a capa, viu? Tudo bacana. Passa esse microfone aí para o Roberto, meu caro Mariano. Um minutinho só. Vamos lá, Daniel. Ah, mas eu tenho aqui uma informação. Vamos lá. Já já retornamos o contato com o estádio Castelão, no momento em que a equipe do Imperatriz acaba de anunciar também a escalação do Cavalo de Aço, que vai a campo daqui a pouquinho contra a Bolívia querida. Já já a gente passa também a escalação do Imperatriz. Estamos com os probleminhas técnicos lá no estádio Castelão. É aquilo que a gente falou, a gente pede paciência ao nosso torcedor, o nosso ouvinte. Nós estamos com boa parte da equipe empenhada no trabalho de efetivação da transmissão em FM, que começa dia 9 de abril, experimentalmente já no próximo sábado. E por isso estamos desfalcados de técnicos e de equipamentos, porque o pessoal, boa parte, está trabalhando lá no nosso parque de transmissores. Mas a gente não podia deixar
de falar sobre essa rodada importante da finalização da fase classificatória do Campeonato Maranhense no dia de hoje. Por isso, claro, a gente está fazendo essa transmissão, embora com algumas dificuldades que a gente pede aos nossos ouvintes que tenham um pouco de paciência. Então é isso, meu caro Felipe Barbosa. Um abraço para você que nos acompanha em todos os cantos do nosso Brasil, através do YouTube e também das nossas rádios parceiras. Um abraço para você que nos acompanha lá em Imperatriz, no Maranhão, através da rádio Comunidade, comandada por Vidal Moreno. Aqui em São Luís, na Rádio S, comandada por Solon Vieira. Um abraço para você que nos acompanha em Teresina, no Piauí, que se liga através da Rádio Esporte Verona. Também com a rádio Furando a Rede de Mesquita, Rio de Janeiro, comandada por Anderson Luiz. Tem a rádio Itapetininga de Bequimão, comandada por Robson Paes. Um abraço para você ligado na Baixada Maranhense, através da rádio Princesa de Pinheiro, comandada por Adalberto Melo. Rádio Santa Helena de Santa Helena Maranhão, comandada por João Dias. Rádio Tropical de Santa Luzia do Paroá, comandada por R. Silva. E aqui na capital, na rádio Universidade FM, comandada por Paulo Peregrini. Um abraço para você que nos acompanha também pela Rádios Net. Convidar você a nos seguir pelas nossas redes sociais, lá no Instagram, @ Rádio Timbira, no X, Rádio Timbira, e também no nosso Facebook, Rádio.Timbira. Para você participar da nossa transmissão, mande mensagem no WhatsApp, tá? 989-9232-6290, e também no nosso chat do YouTube. Faça como Carlos Magno Santos, que está acompanhando aqui, dizendo que hoje vai dar 2-1 para o time do Moto. Celso Mendonça está acompanhando a gente, está torcendo pela vitória do Motoclube, dizendo ele que vai dar 1-0 para o Papão em cima do Maranhão. Ele está dizendo que também que vai dar 2-0 para o Cordino sobre o Tuntum, claro. Está torcendo para o seu time se classificar. E também o Inácio Amorim, sempre colaborando aqui com a nossa transmissão na TV Timbira do YouTube. É isso, Heraldo Moreira. Tem informação de escalação das duas equipes. É bom você também passar para a gente, enquanto a gente vai observando a chegada aos poucos do torcedor do Sampaio Correia no estádio Nhozinho Santos. E a gente observa também que a equipe do Imperatriz terminou o seu trabalho de aquecimento e já está indo para uma fase final ali, já próximo ao banco de reservas. Enquanto isso, o Sampaio continua ocupando boa parte do lado direito do gramado do estádio municipal Nilzinho Santos. Continua com o trabalho de aquecimento também a equipe da Bolívia Querida. Sampaio já escalado, já definimos aqui para você, inclusive com duas alterações, a saída do Talisson, a entrada do Thiago Rosa e a saída do Ferreira e a entrada do Gazão. Na equipe do Imperatriz, o técnico Reginaldo França manda a campo. O Júnior no gol, Fabrício, Erivelto e Rafael, Luciano, Madison, Gleidson, Jardison, Wellington Júnior, o Ivan Fortuna e Brunão. Esse é o time do Imperatriz definido para a partida contra o Sampaio Correia daqui a mais 27 minutos. Grande Felipe. E a gente já tem sinal lá do Castelão, é isso? Não, chama. Alô, Roberto. Roberto Ramos. É isso aí, claro. Do Papão, o Mac chega com a vaga garantida, buscando a confirmação da primeira colocação, vem de dois empates no Campeonato Maranhense, é o time que ficou no empate em 2-2 contra o Sampaio e no último sábado empatou contra o Imperatriz pelo placar de 1-1. Moto chega pressionado
para esta última rodada, a equipe que está na quarta colocação, portanto, na zona de classificação, para confirmar esta vaga para a próxima fase, a fase semifinal. Para isso, precisa vencer e ainda torcer para que o Tuntum, mesmo que vença o Cordino, não supere a equipe do Motoclube no saldo de gols. Moto e Tuntum tem exatamente cada uma equipe 16 pontos. E aí apenas o saldo de gols, o Moto está na frente do Tuntum. Mas é um jogo importante, jogo interessante, que você vai acompanhar aqui direto do Castelão comigo e toda a equipe da sua Timira, com o Edvan Fonseca comentando, com as reportagens do Jauber Pereira acompanhando de perto a representação do Maranhão e também o Daniel Morim trazendo as informações da equipe do Motoclube de São Luís. As equipes já estão escaladas, é isso? Vamos então com o destaque da equipe do Macão. Você, boa noite, Jauber Pereira. Boa noite, Roberto, boa noite a você, boa noite a toda a equipe aqui da nossa Rádio Timbira para essa jornada dupla aí na noite desta terça-feira. Olha, o Maranhão, Roberto, já está fazendo o trabalho de aquecimento aqui à direita das cabines de rádio aqui no estádio Castelão. O time do Maranhão que vai em busca da sua 10ª vitória na competição estadual da atual temporada. O Maranhão quer a vitória principalmente para tentar repetir o feito que aconteceu quando as duas equipes se enfrentaram. Moto e Maranhão se enfrentaram pela 7ª rodada ainda desta competição, e na oportunidade o Maranhão venceu pelo placar de 5-1. Nesse jogo de hoje, a equipe terá desfalque, não contará com o volante Cavio, jogador que foi expulso na última rodada contra a equipe do Imperatriz, jogo que foi realizado aqui mesmo, o gigante do Outeiro da Cruz. Em seu lugar, entra o Vander. Então, a parte de contenção da equipe será formada pelo Vander e também o Bedeu. Nas demais posições, o Maranhão virá com força máxima em busca desse resultado positivo. Lembrando que mesmo em caso de derrota, o Maranhão pode conseguir segurar a sua liderança e assim jogar contra o quarto colocado na semifinal. O Maranhão hoje tem 18 gols de saldo contra a equipe do Sampaio, que é o segundo colocado, com apenas 11. Então mesmo em caso de derrota, já que o time do Sampaio tem 24 pontos conquistados, então mesmo em caso de derrota para a equipe do Maranhão, para a equipe do Moto, daqui a pouco o Maranhão ainda pode ficar com a primeira colocação assegurada para a próxima fase. Roberto. Valeu, tá aí o Jauber Pereira trazendo destaque da equipe do Maranhão Atlético Clube. Maranhão que volta a campo nessa última rodada, terça-feira, bastante movimentada. Vamos acompanhar Tuntum e Cordinho, Pinheiro e Chapadinha, se houver o jogo, hein? É como toda a situação já definida aí pelo Heraldo, situação aí da equipe do Chapadinha. Teremos aqui no estádio Castelão, Maranhão e Moto, no Municipal Neuzino Santos, tem Sampaio e Imperatriz, destaque da equipe rubro-negra, chegando agora com ele. Daniel Amorim. Boa noite, Daniel. Muito boa noite, ótima noite para você, Roberto Ramos. Grande abraço para toda a equipe e para o ouvinte que está sintonizado aqui na Rádio Timbira. De olho nas semifinais, o rubro-negro busca a primeira vitória em clássicos nessa temporada para avançar ao mata-mata sem depender de outros resultados. Para o jogo de hoje, o técnico Tuca Guimarães promove 3 alterações. Na verdade, 3 jogadores que voltam a ficar disponíveis. Os volantes Raílson e Rômulo Ferreira, além do atacante Gercinho. Jogadores que cumpriram suspensão na última partida e ficam à disposição. Não só ficam disponíveis, como entram, voltam ao time titular. O técnico Tuca Guimarães, além do Alex Oliveira, do Alex Rocha, do Kaique Oliveira, que estavam já no DM, o lateral esquerdo, Pablo Alves, suspenso, ele ganhou outros 2 desfalques nos últimos dias. O zagueiro Iago Ramon e o meio atacante Rodriguinho foram entregues ao departamento médico. Diante disso, ele faz um deslocamento. O Matheus Carioca, que jogou no meio campo na última partida, faz o miolo de zaga ao lado do Marcão. Roberto. Beleza, você está na Rádio Timbira, tradição, emoção, história do futebol passa por aqui. O mais famoso e poderoso microfone do futebol, aumente o volume, galera. Você que está acompanhando no aplicativos Rádios Net, no nosso canal Timbira, no YouTube TV Timbira. Você vai participando, nosso chat já liberado para você participar ao vivo. O meu muito obrigado, o meu abraço, o meu carinho para você, amigo torcedor. Esperamos um grande jogo entre Maranhão e Moto daqui a pouquinho, sobretudo com muita alegria, que possa atender a
atender aos anseios daqueles que gostam de futebol. E para analisar, para comentar esse jogo, eu destaco a opinião do comentarista Bola de Ouro. Edivan Fonseca. Boa noite, Roberto Ramos. Boa noite aos amigos da Timbira em sintonia com você. No Superclássico vale tudo, até Miguel, o técnico do Maranhão, passou o início da semana falando que o Bode entraria hoje diante do Papão sem 8 dos seus jogadores titulares, acometidos de virose, outros também com problemas clínicos. Mas, de repente, para o jogo que começa daqui a pouquinho, de uma forma milagrosa, todos os jogadores ficaram curados da gripe. Todos os jogadores que estavam sentindo desconforto muscular estão liberados para o jogo. É isso. Nada de moleza. O Maranhão vai com a sua força máxima. O único titular ausente do Maremoto de hoje, o Cavi, volante, meio-campista atleticano, a si mesmo por suspensão. Sem jeito. Tem que cumprir mesmo a automática. Entra no seu lugar, ao lado do Vander, como um dos volantes, o camisa de número 21, o Bedeu. Vander e Bedeu, os dois volantes do Maranhão. Bedeu acostumado a jogar. Então, o Bode vai partir para cima do Moto com gosto de gás. Se defender do Maranhão, o Moto em campo não avança para a próxima etapa do campeonato. E na fase de ida desse primeiro turno, o Maranhão enfiou 5-1 no Moto Clube no clássico Maremoto. Hoje, revanche para o Moto, com o Maranhão jogando com a sua melhor formação. O Moto tem o retorno de 3 jogadores que não atuaram na partida passada e com uma disposição renovada, porque sabe que esse é o jogo da vida do Papão até agora em 2024, Roberto Ramos. Beleza, valeu então, tá aí Bola de Ouro, Edivan Fonseca, estamos acompanhando também, daqui a pouco a bola rola no estádio municipal Nilcínio Santos com as emoções de Sampaio Imperatriz, com toda a nossa equipe, as vozes que estarão conosco em mais uma jornada esportiva. E agora, depois dos destaques, vê aí as escalações, a ficha técnica, como joga o Maranhão, como joga a equipe do Moto, como joga o Sampaio, como joga o Cavalo de Aço Imperatriz, tudo isso no giro de informações para você, amigo torcedor, Rádio Timbira, a maior festa esportiva do Brasil, destaca os protagonistas do espetáculo. Campeonato Maranhense. Maranhão. Definido pelo técnico Zé Augusto, o Maranhão Atlético Clube, em busca de mais uma vitória na competição estadual, vai ao jogo com a seguinte formação. No gol, Moisés tem a camisa de número 1. Na lateral direita, Franklin veste a 2. Na zaga, pela direita, Pedro Gustavo tem a 3. Ao seu lado, Maicon tem a 4. Fechando o sistema defensivo, André Radija com a camisa de número 16. No meio de campo, o primeiro homem de combate é o Vander com a camisa de número 8. Ao seu lado, Bedeu com a camisa de número 21. Na armação, Adeilson, camisa de número 18. No ataque, pela direita, Vinícius Barata tem a camisa de número 10. No comando do ataque, Felipe Cruz com a camisa de número 29. Fechando o sistema ofensivo, Ronald Camarão com a camisa de número 7. A Timbira confirma o Moisés,
2 Franklin, 3 Pedro Gustavo, 4 Maicon, 16 André Radija, 8 para Vander, 21 para Bedeu, 18 para Deilson, 10 para Vinícius Barata, 29 para Felipe Cruz e 7 para Ronald Camarão. As opções do técnico Maquiano: 23, Jean é goleiro, 6 para Hugo Leonardo é lateral pela esquerda, 9 para Cleicione é atacante de área, 11 para Alisson é atacante de lado, joga também como armador, 13 para Fernando é zagueiro de área, 14 para Denilson, também zagueiro, 17 para Capote é atacante de lado, 20 para Cleberson é atacante de lado, 22 para Barreirinha é garoto oriundo da base, é lateral direito, 25 para Natan é volante. Então essas as opções do técnico Zé Augusto, se assim precisar mexer em sua formação durante os 90 minutos. É Maranhão, esquadrão de quatro cores, reunindo valores e a glória de Deus. Moto. O rubro-negro maranhense, o Papão do Norte também definido para o clássico Maremoto aqui no Gigante do Outeiro da Cruz. O Moto vai a campo com Dejaí, o goleiro camisa 1. Na lateral direita, 2 para Biel Potiguar. Na zaga motorizada, 3 para Matheus Carioca e 4 para Marcão, capitão do time. Na lateral esquerda, Gustavo Rodrigues, meia dúzia. No meio campo, 5 para Rômulo Ferreira, 8 para Matheus Claudino e 10 para Giovani. No ataque, 7 para Rian, 9 Paulo Rangel, 11 Gercinho. Repetindo o moto, 1 Dejaí, 2 Biel Potiguar, 3 Matheus Carioca, 4 Marcão, meia dúzia Gustavo Rodrigues, 5 Rômulo Ferreira, 8 Matheus Claudino, 10 Giovani, 7 Rian, 9 Paulo Rangel, 11 Gercinho. No banco de reservas, 23 Wenderson, goleiro, 13 Ian, meia atacante, 14 Talisson, zagueiro, 15 Richardson, que é volante, 16, Guilherme Rocha, que é lateral pela direita, 17, Paulinho, meia atacante, 18, Jefinho, meia de criação, 19, Jean, que é atacante, 20 para o volante Railson, 21 para o Giovani Itinga, que é atacante, 22 para o também atacante Edson Júnior. As opções do técnico rubro-negro, o paulista Tuca Guimarães. Arbitragem. O árbitro da partida será José Henrique de Azevedo Júnior. O assistente número 1 é o Elson Araújo da Silva. E o assistente número 2 é o Raelson Almeida. Quarto árbitro, o Wallace Martins Lopes. Então, Maranhão e Moto, daqui a pouco os times desceram para o vestiário e voltam já já uniformizados para o campo de jogo. Teremos a execução do hino do estado do Maranhão instantes aqui no estádio Castelão. Vamos escalar também. Outro jogo é no estádio municipal Nilzinho Santos. A transmissão de Sampaio e Imperatriz. As escalações das duas equipes também. Para você chegando aqui no Futebol Show da Timbira. Roberto, a falta de sintonia no futebol do Maranhão, para não dizer desorganização, é uma constante, tá? É grave isso. O boletim de arbitragem divulgado pela CEF ou pela CEAF está determinando o início das partidas para as 19 horas e 30 minutos. Isso no boletim da escalação dos árbitros para o comando dos 4 jogos. Na Federação do Maranhão tem uma nota falando que os jogos devem começar às 19 horas. O aquecimento terminou, os times desceram para o vestiário, a ambulância já está a postos, que é sempre uma preocupação. Será que vamos começar 19
ou 19h30. A arbitragem já deve subir aí para puxar, para mandar subir também as delegações de Maranhão e Moto para o protocolo, a execução do hino do Maranhão antes do começo da partida. Mas tem esse detalhe, o boletim de arbitragem marcando 19h30, o início dos jogos. Na federação, a nota da entidade determinando começo das partidas para as 19 horas. Durma-se com um barulho desses, Roberto. Pois é, Edivan Fonseca, você ligado na Timbira. E vamos então às escalações do outro jogo no Municipal. Sampaio Imperatriz, a bola vai rolar também, segunda federação, simultaneamente todos os jogos. Vai lá, grande Felipe Barbosa. Ficha técnica do jogo. Sampaio. Antes de trazer a escalação do Sampaio, deixa eu só complementar essa informação trazida pelo Edvan Fonseca. O que houve aí, Edvan, foi o chamado erro material. O nosso presidente da CEAF, o Marcelo Filho, ele aproveita o arquivo anterior para fazer o arquivo novo e esqueceu de mudar o horário. Só isso. Erro de digitação, erro material. As partidas acontecem todas às 19 horas, simultaneamente, os quatro jogos. Então vamos lá, escalação da Bolívia querida. O time que tem o maior número de títulos estaduais do Maranhão, o time que detém os únicos títulos nacionais no futebol maranhense, vai a campo dentro de instantes contra o Cavalo de Aço com o goleiro Felipe, camisa de número 1. Lateral pela direita, o 23, Lucas Lopes. Zagueiro de área pela direita, camisa 13, para Franklin. Zagueiro de área pela esquerda, o experiente Cortez, com a meia dúzia, capitão do time boliviano. Lateral pela esquerda, com a 16, Thiago Rosa. Primeiro volante, com a de número 5, Pablo Oliveira. Segundo volante, com a 21, Gazão. Meia atacante, com a de número 2, Rafael Luiz. O ataque boliviano traz pela direita João Felipe, com a 18, centralizado. O artilheiro da equipe, Bruno Baio, com a de número 9. E pelo lado esquerdo do ataque, com a de número 7, Edrean. Para o banco, o técnico Thiago Gomes tem o goleiro Eduardo com a 32, o zagueiro Itambé com a 4, o atacante Cebolinha com a 17, o volante Maurício com a 20, o zagueiro Iago Sena com a 3, o volante Eloy com a 15, o atacante Gustavo Simões com a 10, o volante Evandro com a 19, o zagueiro Fábio Aguiar com a 14, o lateral esquerdo Dimas com a 11, o volante Ferreira com a 8 e o lateral esquerdo Talisson, camisa 22. O mais antigo esquadrão. Imperatriz. O Imperatriz, comandado pelo técnico Reginaldo França, vem a campo com o goleiro Júnior, 12, Fabrício, 2, Erivelton, 3, Rafael Araújo, 14, Luciano Índio, 5, Madison, 8, Gleidson, 21, Jardison, 20, Wellington Júnior, 7, Ivan Fortuna, 18 e Brunão com a camisa de número 9. O banco cavalino com o goleiro Gabriel, 23, Derlan com a 4, Dico Quixadá, 11, Carlos Índio, 13, João Pedro, 15, Felipinho, 16, Xingu, 17, Pedro Ivo, 19 e Guti Ribeiro com a de número 22. A
arbitragem do jogo, Paulo José Souza Mourão, é o árbitro central, auxiliado pelo assistente de número 1, Lucas Brito da Silva, assistente 2, Geidson Mandu Barros, e o quarto árbitro é o Mairon Frederico dos Reis Novaes. As duas equipes já em campo ao lado do quarteto de arbitragem para o protocolo com o hino do estado do Maranhão, grande Roberto Ramos. Valeu, tá aí então as escalações, a ficha técnica, estádio municipal Neuzinho Santos, estamos acompanhando com Felipe Barbosa, Heraldo Moreira, toda a nossa equipe. Aqui o Maranhão entra nesse exato momento, puxado ali à frente com o goleirão Moisés, a representação atleticana, que joga inclusive com seu uniforme número 1, tradicional quadricolor do Maranhão Atlético. O moto sendo aguardado, já já vai pintar o tapete verde aqui do estádio do Castelo. Roberto, Jovem Pereira. Pois é, Roberto, como você disse, aí é o time do Maranhão já entrando aqui no tapete verde do Outeiro da Cruz, o Maranhão que viveu esses últimos dias um momento de expectativa. No jogo contra a equipe do Cavalo de Aço no último sábado, aqui mesmo nesta praça esportiva, o time teve que atuar com uma formação alternativa. Isso porque muitos jogadores da formação considerada titular acabaram tendo um problema de virose. Esses jogadores foram reavaliados, inclusive hoje, nesta terça-feira, e com isso puderam entrar em campo. Somente o Maranhão vem a campo, inclusive apenas com uma baixa, que é exatamente o volante Cavi, que foi expulso daquele jogo contra a equipe do Cavalo de Aço. Mas os outros jogadores que eram preocupação para o técnico Zé Augusto estão totalmente recuperados e com isso ele pode mandar a campo aquela formação considerada titular. Então o Maranhão, com força máxima, vai em busca da sua 10ª vitória no Campeonato Maranhense da edição de 2024. Roberto. Até esta data, viu, Roberto? O time do Mopra ainda não entrou em campo, né? O Maranhão já posicionado ali ao lado da arbitragem, teremos a execução do hino, a execução do hino do Maranhão, sem a presença do Motoclube de São Luís no gramado. É, meu amigo, o Tibira é festa no seu rádio, o Tibira agita, levanta a galera e traz emoção do jogo para você. Daqui a pouco tem Maranhão e Moto, hino do estádio do Maranhão sendo executado nesse momento. Jogadores vão se cumprimentando agora, só agora que o Moto entrou. Diga, Edvan. Isso é uma falta de respeito por parte do Moto Clube. Isso demonstra desorganização, falta de consideração para com o público, para com o horário do jogo, mas também com essa indefinição, o boletim de arbitragem marca uma hora, a federação dá uma nota determinando outra hora para começar o jogo. Esculhambação. Será que é o retrato da administração atual do Moto? É um jogador entrando na frente, outro ainda lá no vestiário. Pô, tá faltando amarrar o cadastro da chuteira. Tá faltando fazer uma massagem. Rapaz, isso não existe em termos profissionais.
um pouco de organização é o mínimo que se exige. Ah, isso acaba depondo contra a atual administração do voto. Falta de respeito ao hino do Maranhão, falta de respeito ao protocolo, falta de respeito ao público, Roberto. Só uma correção, Roberto, que eu falei que o Malto tinha três novidades e citei o Raílson. Na verdade, dos três jogadores que voltam a ficar disponíveis, apenas o Rômulo Ferreira e o Gensinho retornam ao time titular. O Raílson vai como opção no banco de reservas e a outra novidade é na lateral esquerda, onde o Pablo Alves ele cumpre suspensão pelo terceiro cartão amarelo e o Gustavo Rodrigues faz a sua primeira partida como titular. Ele que entrou nos dois últimos jogos após ser regularizado junto à Confederação Brasileira de Futebol. No banco de reservas, o Raílson é exatamente a única novidade em relação aos relacionados da última partida. Ô Daniel, é que falando da equipe do Maranhão, três jogadores hoje na formação titular da equipe do Bode Gregório já estiveram do outro lado. São eles o volante Vander e os atacantes Felipe Cruz e o Ronald Camarão. Inclusive o Felipe Cruz esteve uma temporada no time adversário, onde foi o artilheiro do Campeonato Maranhense naquela oportunidade. Então, três jogadores que já estiveram vestindo a camisa do Moto hoje estão na equipe do Maranhão. A pergunta é, será que hoje teremos lei do ex? Pode acontecer o contrário também, viu, Jamba? Lei do ex. O Moto Clube tem um jogador, o Rômulo Ferreira, volante. Muita gente acredita que o Rômulo Ferreira começou a carreira no Maranhão. Na verdade, ele começou a carreira no Sampaio, mas foi profissionalizado no Maranhão Atlético Clube após passar nas categorias de base lá no Parque Valério Monteiro. Ele falou com muito respeito, inclusive, em relação ao Maranhão durante os dias de preparação que o Moto teve para o Maremoto. 19 horas e um minutinho em São Luís do Maranhão, tudo pronto. A equipe atleticana já deu aquela reunida final e o time do Moto dá a largada, dá a saída aqui no estádio Castelão. Próximo da bola tem o camisa número 9, que é o Paulo Rangel. Autoriza, ele toca na bola, rola a bola. Se a bola rolou, deixa a bola rolar. Começa o clássico Maranhão e Moto aqui no Castelão. Começa a partir de agora mais uma história viva do futebol do Brasil. Campeonato Maranhense. Maranhão. Moto. Vamos que vamos, rolando a bola, saindo aqui pela linha de lado, lateral para a equipe do Moto bater, colocado o Biel Potiguar na cobrança. Ele vai impulsionar a bola, colocando na direção do Marcão. Marcão, ele que está hoje jogando com uma faixa de capitão da equipe do Moto. Marcão, quem diria? Quem te viu e quem te vê? Marcão recolhe bola, cabeça erguida, abre o campo de visão, faz o lançamento, projetou, lançamento longo, buscando a penetração do lance do garotão Paulo Rangel. Entra a zaga da equipe do Maranhão, vem para desarticular o lance, desarma o adversário, bola chegando para Ronald Camarão. Ele se atrapalha um pouquinho, já combinou com Felipe Cruz, arrancou pelo comando, é derrubado. É falta em cima do Felipe Cruz, pegaram pesado, foram duro pra cima dele, atingido Felipe Cruz na arrancada, na troca de passes com o Ronald Camarão. Diga, Jalbe Pereira. Pois é, Roberto, como você bem disse, ali uma troca de passes entre o Felipe Cruz e o Ronald Camarão, dois jogadores que já estiveram do outro lado. Ali o jogador do Moto chegou para dar o combate, ali o camisa de número 7 é o Rian. Acabou fazendo o combate, dando combate, falta marcada em favor da equipe do Bode Gregório. O lateral esquerdo, o André Radija, vai mandar no tumulto. Aqui falta para o time do Maranhão bater. Vamos já com o estádio municipal do Júnior Santos, a bola está rolando. Já está rolando aí também, hein, Felipe Barbosa? A bola está rolando aqui para Sampaio Correia e Imperatriz no estádio Nilzinho Santos. Nesse momento, escanteio para o Sampaio bater lá pela ponta esquerda. Toma posição para fazer a cobrança Thiago Rosa, para jogar essa bola na boca do gol. Movimentação intensa dentro da grande área. 2 minutos e meio já cronometrados no gigante da Vila Passos. Levantamento na boca do gol, toque de cabeça. A bola passa por todo mundo. Vai ficar sobrando lá dentro da grande área. Mete o Jutão para frente e rebate a zaga do time do Sampaio de cabeça. Toque para a linha lateral do campo. Arremesso manual para o time do Imperatriz. Bater aqui na ponta esquerda, no campo de defesa.
Beleza, esse é Felipe Barbosa. Rolando a bola pra você no Municipal. Bola com o André Radija. Alcança, apanhou, dominou. Ele já faz o toque de bola pelo comando. Felipe Cruz se antecipa. Chegou o canhão do primeiro. Cruzamento na marca penal. Chega o zagueiro pra afastar de qualquer maneira. Tirando o perigo que rondava a grande área da equipe rubro-negra. É o Maranhão tomando iniciativa. Indo pra cima. Lateral que André Radija vai bater pelo time atleticano. Lá vem o Macão. É o Macão na cobrança do arremesso lateral. Bola para André Radija. Ele passou para a bola no rol das canetas do adversário, que era o Rian, mas ela se perde pela linha de lado, em lateral para a equipe do Moto fazer a cobrança. Estamos chegando com 3 minutos de bola rolando. Essa que é a etapa, o primeiro tempo de jogo. Vem comigo para conferir, aumente o volume do seu rádio, torcedor. Bola tocada, você no YouTube, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Conosco a Rádio Comunidade Web de Imperatriz, coordenação do Vidal Moreno, Rádio Oeste São Luís com Solon Vieira, Rádio Esporte Verona de Teresina, Rádio Furanda, Rede de Mesquita, no Rio de Janeiro, Rádio Itapetininga de Bequimão, Rádio Princesa Web de Pinheiro com Alberto Ribeiro. Agora que é solta para Maicon, ele recolhe, domina, vai ultrapassando a demarcatória de campo, vai se mandando, vai se embora, já invade o território contrário, fazendo o giro, entregando para Vander, encostando a bola pequenininha ali para o Vander, que volta de novo lá para o Pedro Gustavo. Ele alcança a bola, domina pelo time atleticano, já toca a bola na direção do Franklin, e vem chegando pela lateral do gramado, combinando com Ronald Camarão, veio para Franklin, dominou, entra pelo comando, soltou bola no comando de ataque, era para o Felipe Cruz, não quer conversa defensiva para cortar. Romulo Ferreira mata no peito, põe no terreno com estilo, com categoria, é atropelado, é falta para cima dele, em cima do Romulo Ferreira. Pois é, falta lendo cometida pelo Franklin, chegou dele dando combate, acabou matando a jogada do Marado Moto, que poderia ser ali um contra-ataque. Falta bem marcada ali pelo árbitro da partida, o José Henrique de Azevedo Júnior. Permanece 0 para a equipe do Maranhão, 0 para o Moto. É o placar do governo do estado, trabalhando para todos. O Biel Portugal com muita dificuldade para sair jogando por ali. Tem muita dificuldade, marcação forte exercida em cima dele. Ele consegue concatenar a jogada aqui no meio campo. O Maranhão retoma a posse de bola. Adeilson recolheu para Ronald Camarão. Pode bater, procura espaço para clareou, mas não bateu. O time do Moto vem para desarmar o adversário. Houve o desarme, bola do Moto. Biel Portugal brigou por ela. Vem também Giovani, perdeu. Maranhão recompõe. Felipe Cruz trocando passes com o Adeilson. Passa lá do outro lado o Franklin. Adeilson puxou o pé na canhota, bateu direto, a bola encobrindo a meta, chutou de muito longe, chute forte, que foi direto pra fora, tiro de gol, Jalber Pereira. Arriscou de longe ali o Adeilson, acabou recebendo a bola ali na intermediária, um pouco distante ali da meta do goleiro Dejaí, ele acabou arriscando, a bola foi ali sobre o gol, pela linha de fundo, tiro de meta, mas o detalhe é que o jogador Maquiano tinha outras opções. O André Radija passava pela esquerda, aqui mesmo, como Ronald Camarão, e tinha o Franklin, que estava livre, leve e solto pelo lado direito, acabou tentando ali pegar de primeira, acabou desperdiçando uma grande oportunidade para a equipe das quatro cores, Roberto. Como passa o tempo passa, você confere, 19 horas, 7 minutos em São Luís do Maranhão, a hora certinha do Brasil. O mundo está marcando, você já vai conferindo. Tempo e placar. Na virada dos ponteiros, a marca implacável do tempo. No finalzão, gravando, você confirmando 6 minutos do primeiro tempo aqui, Estádio Castelão. Placar da última rodada, Campeonato Maranhense, primeira fase, tá lá. Maranhão. Moto. 0-0. A única partida que ainda não começou é Pinheiro e Chapadinha, por causa daquele problema que já sabemos. O Chapadinha ainda não conseguiu chegar ao estádio Costa Rodrigues. Rádio Timbira e Rádio Universidade FM. Futebol. Uma legal pela emissora mais tradicional. Segue o Moto com Rian. Desarma o adversário, sai carregando. Ronald Camarão aperta, vem na marcação, distribuindo bola para Paulo Rangel no meio campo. Ele tem velocidade, acelerando o jogo. Aqui pelo lado direito, Biel Potiguar passou. Giovani carrega, vai descendo para o campo de ação. Ele vai movimentar essa bola na frente, se desmarcando para dominar. Marcão chegando aqui no meio. Estique, puxa, evolui, soltando a bola, empurrando na direção do Rômulo Ferreira. Ele coloca a bola, já vira lá do outro lado. É a equipe do Moto se organizando. Matheus Claudino leva.
leva pelo comando. Ele bota a bola para rolar. Jessinho mandou na grande área. Seria para o Rian. A bola foi para um lado, ele foi para o outro. E o Maranhão segue atacando, roubando e recuperando posse de bola com Vinícius Barata. Já domina pelo corredor lateral na direita. Campo de ataque, ele vem avançando, parando, prendendo, esticando. Abriu com a Deilson. Pode bater dali. Puxou na canhota de balãozinho. Tenta o lançamento em profundidade, mas errou ali. Faltaram alguém, faltou o ensaio. O Adeilson estava completamente livre. Quando lançou, ninguém se apresentou para esse lance. Mas o Maranhão chegou de novo, hein, Jalber Pereira? Chegou sim, Roberto. Mais uma jogada trabalhada ali com rapidez pelo ataque maquiano. E mais um erro do Adeilson. Isso porque o André Radija passava aqui livre pelo lado esquerdo. Não teve essa visão de jogo, tentou ali arriscando. A bola se perdeu pela linha de fundo. O tiro de meta já cobrado pela equipe motorizada. Acompanhe a nossa programação e participe. Giro Esportivo de segunda a sexta às 13 horas. Apresentação de Heraldo Moreira. De segunda a sexta às 18 horas, estamos sempre no Jogo Rápido. Comigo, com Edivan Fonseca e a participação da galera. Você nos ajuda a fazer o programa. Interaja conosco. Você ligado no YouTube, TV Timbira, a bola que é solta, vem chegando, vem determinado para dominar a jogada. Franklin esticou. Vinícius Barata passou com uma opção. Dá opção para o passe, recolheu, solta a bola virando de novo. Com o garotão que é Franklin. Para Vinícius Barata, se coloca ao lado dele. Dominou, prefere voltar tudo outra vez. Maicon quem chega para a bola. Recolhe, recebe, domina, ultrapassa a fronteira inimiga. Vai descendo aqui, tentando buscar o campo de ataque, se aventurando agora o zagueirão Pedro Gustavo da número 3, rolando com Franklin, ele chega pra bola, já com determinação, parou, prendeu, olhou, tocou, vai trabalhando essa bola de novo no campo de defesa, trocando passes aqui, a equipe do Maranhão, o Moto cerca e marca, e a bola é tocada de novo, Vinícius Barata, Deilson escapou, vai marcar, cruzou pra área, tirou! Biel Potiguar chegou no momento exato, afastando, despachando essa bola pela linha lateral. Olha o Maranhão chegando de novo, Jalber. E que lance importante do Vinícius Barata para cima ali do Gustavo, camisa número 6 da equipe do Moto. Acabou levando um drible de corpo no jogador defensor rubro-negro, mas não teve progressão a jogada. Lá vai o Mac. Descendo pela direita, Franklin cruzou na porta do gol, bola chegando no limite da pequena área, mas saiu. Já acionando ali o assistente, dizendo que a bola saiu, fez a curva e se perdeu pela linha de fundo, é tiro de gol para a equipe do Moto sair jogando. Pois é, mais uma tentativa ali do Maranhão, ali pelo lado direito, ofensivo. O Franco acabou saindo ali com bola e tudo. E também no que cruzou, a bola acabou girando por trás do gol. Permanece 0-0 o placar do governo do estado, trabalhando para todos. Da Valmac. Opinião no microfone esportivo da Timbira. Tem um bola de ouro de Ivan Fonseca. 10 minutos de bola rolando o primeiro tempo. É nítido. O Maranhão é mais consciente em campo. Toma a iniciativa do jogo, parte para cima. O Moto se defende, está encontrando dificuldade na marcação. Tem uma brecha pelo setor esquerdo da zaga rubro-negra e por ali o Maranhão está atacando. Recorde Paulo Rangel aqui pelo comando, tentativa de fugir da marcação, foi bloqueado, empurrado, falta em cima do Paulo Rangel, favorecendo a equipe do Moto, campo de ataque. É Maranhão e Moto, seu jogão em clima de decisão aqui no estádio Castelão, o tempo não para, reloginho da Timbira marca, você confere em São Luís do Maranhão, 19 horas, 12 minutos. Timbira marca, você já vai conferindo. Tempo e placar. O meu relógio marca. Chegamos a 10 minutos gravados. Primeiro tempo de jogo. Moto no ataque, lançamento para Paulo Rangel, buscando a penetração no lance. Matheus Claudinho cruzou, Rian vai marcar, subiu, testou para fora. Muito alta essa bola. O Rian é baixinho, se esforçou muito e conseguiu dar um toque nela. Mas ela foi direto para fora, torto, saindo pela linha de fundo. Foi a primeira chegada do time rubro-negro, hein, Daniel? Verdade, jogada pela esquerda, o cruzamento do Gustavo Rodrigues de fato foi muito forte. Só que o Rian tentou mais difícil, cabecear a bola. Talvez se ele tentasse dominar com um dos pés ali, a jogada poderia de alguma forma ter sequência. A bola se perdeu pela linha de fundo, o tiro de meta já foi cobrado. Continua, Maremoto com placar de 0-0 no Castelão. É Maranhão e Moto 0-0, tempo e placar de jogo no estádio municipal Neuzino Santos. Alô, alô, Felipe Barbosa.
A 4 quilômetros daí no estádio Nilzinho Santos, vem o time do Sampaio, dominando pela ponta direita, cruzamento feito, aparece para fazer o corte a zaga do time do Imperatriz, vai sobrando na entrada da grande área, dominou, tenta sair da marcação, dá o tapa ali atrás, domina por aqui, por agora o Rafael Araújo, dá um chutão, bola dominada, parte o time do Imperatriz pela ponta direita, cruza a linha que divide o campo, parte pela ponta, lançamento feito agora, chegando no camisa 21, que é o Gleidson, tenta partir para cima do Bruno Cortez, bola para a linha de fundo, escanteio para o Imperatriz, mais um escanteio no jogo para o Cavalo de Aço, Noel Soares. Atacava pelo lado direito na tentativa de cruzamento para a área, a bola acabou desviando pelo meio de caminho, saiu pela linha de fundo, escanteio a favor do Imperatriz, quem vai se aproximando aqui é exatamente o jogador Jardison, vai mandar no tumulto. 13 minutos de bola rolando no Nilzinho Santos, Sampaio Correia 0, Imperatriz também 0, vai Jardison para cobrança de pé direito, vai o camisa 20 para jogar na boca do gol, pé direito nela, a bola vai viajando na entrada da pequena área, passa por todo mundo, vai ficando aqui na ponta esquerda, vem pro domínio de bola agora o camisa 5, ele que é o Luciano Índio, foi para cima da marcação, o árbitro parou e marcou uma falta em cima do jogador do Sampaio Correia. Por enquanto tá assim, Roberto Ramos, 0 Sampaio, 0 Imperatriz, é contigo aí no Castelão. É Timbira com você, rolando a bola no Campeonato Maranhense de Futebol. Essa aqui é a última rodada. A vem para dominar Pedro Gustavo, o zagueirão da equipe atleticana. Toca a bola virando lá do outro lado para André Radiz. Já fez a matada, botou no terreno. Vai desviando a bola na tentativa, sendo feito de novo com o Maranhão, que sai para o jogo. Sai do campo de defesa em busca do campo de ação. Diga a informação. Registrar no lance anterior, lateral esquerdo, o Gustavo Rodrigues, do Moto Clube, para um contra-ataque do Maranhão, foi premiado com cartão amarelo, primeiro cartão do jogo para meia dúzia do Papão. É posse de bola para a equipe atleticana com Pedro Gustavo, que domina lado esquerdo da sua defesa, esticando bola, entregando para Deilson, metade de campo. Ele vai dominando bem, escapou do primeiro marcador, vem a marcação de novo insistindo, volta a equipe do Marque. Bola tocada com André Radija, caindo aqui na esquerda, prefere voltar tudo outra vez com o Maicon. Zagueirão vai dominando, faz abertura de bola com Wanda, sistema de meio campo, trabalhando, prendendo, encostando, vai dar um tapinha na bola na direção de Pedro Gustavo, esticou pelo comando para Felipe Cruz, escapa da marcação do primeiro, lá vem a equipe do Maranhão, Vinícius Barata vira o jogo completamente, a jogada aqui pelo lado esquerdo, Ronald Camarão fez a matada, botou no terreno, tentou passar pelo Biel Potiguar, desvia a bola, sai, escanteio para a equipe do Maranhão, o Biel Potiguar cochilou e a bola escapou, diga Jalbe Pereira. Na verdade ele tentou evitar o escanteio, acabou não conseguindo, a bola foi forte, o Maranhão terá mais um escanteio aqui pelo seu lado esquerdo ofensivo, o camisa número 16, André Radija, vai mandar na área. Vai ser cobrado então, o escanteio vai ser batido pela equipe atleticana. André Radija, para levantar no tumulto, no paraíso, mostra teu valor, faz teu nome, te destaca. André Radija está posicionado para a cobrança do escanteio. Jogadores mais altos se infiltrando, esperando a bola chegar. Levantou, bola perigosa na boca do gol, sobrou o Ronald, vai bater. Atenção, disparou direto, pega de novo na zaga e sai. É outro escanteio, hein? E o Ronald não pegou como ele queria. E dali, ele é muito perigoso com essa bola que sobra. O rebote, não é isso, Jalber? Bateu forte ali de perna direita. É o Rômulo de Camarão, mas a trajetória da bola, ela foi desviada ali pelo Rômulo Ferreira. Bola pela linha de fundo, agora escanteio pelo lado direito. O ofensivo, o próprio André Radija vai mandar na área. Vem mais, o Maranhão volta a insistir na bola parada. Uma fração de segundo, tudo pode mudar, pode fazer a diferença. André Radija, levantamento é feito. Felipe Cruz subiu, testou. Não vale mais nada, está paralisado o lance. O tempo passa, Timbira comanda o futebol. São 19 horas, 18 minutos na ilha. Timbira está marcando, você já vai conferindo. Tempo e placar. Na virada dos ponteiros, a marca implacável do tempo. Chegamos a 16 minutos, etapa inicial de jogo. Campeonato Maranhense 2024, estádio Castelão. O placar diz... Maranhão. Moto. Tudo igual, 0 a 0.
todas as partidas continuam sem abertura de marcador, consequentemente a classificação é a mesma. E lá em Pinheiro, o Chapadinha ainda não chegou ao estádio Costa Rodrigues, já tem uma outra bronca lá, Roberto. O Chapadinha diz que vai recorrer pelo fato de que a federação colocou para apitar o jogo de hoje contra o Pinheiro um trio todo lá da cidade de Pinheiro. Rádio Timbira. Rádio Universidade FM. Futebol. Campeonato Maranhense. Roberto Ramos. Vamos que vamos, vai embora. A equipe atleticana girando. André Radiz já atingida pelo Matheus Claudino. Acaba atingindo o jogador. E veio por debaixo no tornozelo do André Radiz. Ele tem pressa, cobra falta imediatamente. Esticou, rolando bola ali pelo meio. Campo de ataque, lá vem descendo a equipe atleticana. Chegando de novo, se movimentando ali com o Ronald Cambarão. Cruzamento feito na marca penal. Tira bem posicionado, Biel Potiguar. E manda a bola pela linha de lateral. Bedeu, descia. Maranhão puxava o contragolpe mais uma vez. E o Mota se virando nos 30 para tirar essa bola daí, hein, garoto? Pois é, Roberto. Uma jogada rápida da equipe do Maranhão. Houve aquele cruzamento para dentro da grande área. Não houve o aproveitamento, o Maranhão perdeu uma grande oportunidade que poderia concluir essa jogada em gol. Mas segue 0-0 o placar do governo do estado, trabalhando para todos. Muito bem, vai girar para afastar dali o Marcão, detona a bola de novo pela linha lateral. O Moto, que é um jogo interessante, importante, Edivan, para buscar a sua classificação, poderia estar mais determinado, né? Mas é o Maranhão quem chega mais. E o Moto tem que abrir o olho, Edivan. É, porque o time do Maranhão, como na minha primeira intervenção eu falei, é mais consciente, toca melhor essa bola. Tenta avançar exatamente pela categoria dos seus jogadores. O Moto tenta marcar, tenta ir, já saiu mais vezes do contra-ataque, chegou na meta atleticana, o jogo vai ficando bom, Roberto. 19 minutos, você acompanhando Campeonato Maranhense, a última rodada, primeira fase, fase classificatória, encaminhando os classificados para a grande semifinal do Campeonato Maranhense. Olha a bola trabalhada, Jessinho com ela caminhou, sai da marcação do primeiro, ele é combatido pelo adversário, chama contra si a marcação, limpou, clareou, volta a bola, de novo ali para o grotão, Jessinho inverteu para Biel Potiguar, matou no peito, põe no terreno, vai dominando, olha pelo lado direito, conseguiu o levantamento para a área, Jessinho com colocou a bola, entrada de grande área, Matheus Claudino emendou, bate na zaga, Paulo Rangel foi lá para tentar o complemento, afasta a retaguarda, rompendo lá atrás, tira ele, Maicon, contra-golpe armado pela equipe do Maranhão, lançamento na frente para Felipe Cruz, invadiu, penetrou, apontou, atirou, defendeu, Dejair, uma pancada do Felipe Cruz, que aparece muito bem, de novo no comando de ataque, Jauber. Uma boa chegada da equipe atleticana aqui pelo seu lado esquerdo ofensivo, jogada de contra-ataque rápida, aí o Felipe Cruz acabou chutando forte de perna esquerda, muito bem colocado, o Dejair ali no seu canto direito, acabou praticando a defesa, segue tudo do jeito que começou, 0 para o MAC, 0 também para o Moto, é o placar do governo do estado, trabalhando para todos. E lá vem o Moto, trabalho no meio campo com o Giovanni, deu trato na bola, botou no terreno, esticou, ele sai para receber, recepcionou a bola, rompeu a demarcatória, vai lançar, lançou em frente, boa, bola, bola, boa, recolheu, o Rian atingido, é falta para cima dele, pode parar, é falta para a equipe rubro-negra bater, na jogada do Rian, camisa número 7, se movimentando bastante, se deslocando no campo inteiro, e agora foi atingido, falta marcada, favorecendo a equipe do Moto, que pode chegar agora. Daniel. É isso, na zona intermediária o Rian recebeu o passe, foi atingido pelo jogador adversário, o Moto vai ter a chance de alçar essa bola na área, o detalhe é que os zagueiros não foram para lá, nem o Matheus Carioca, nem o Marcão, tem ali o Giovani posicionado próximo à bola, Gustavo Rodrigues também está chegando por ali, tem o Biel Potiguar, parece que o Moto vai tentar o chute direto, alguma jogada ensaiada, porque os zagueiros não foram para lá, para a grande área. Biel Potiguar e Giovani, próximos à bola.
É falta para o Moto bater, esperança de gol, rubro-negro nos pés do Biel Potiguar, também próximo da bola tem o camisa de número 10, Giovani. Movimentação intensa na grande área, pode pintar emoção. Partiu para a bola, Giovani, perna esquerda, bateu direto, largou Moisés em dois tempos para fazer a defesa. A bola vem complicada para o Moisés, cresceu para cima da bola e segurou com firmeza, Daniel. Ela quicou ali no meio do caminho, né, na grande área, finalização do Giovani de pé esquerdo, e aí Moisés ficou em dois tempos, lá vai a moto. Com o Giovani, cruzou na pequena área, numa zona do campo que não tinha ninguém. O Paulo Rangel estava chegando tanto quanto atrasado, chegava de frente, mas aí o cruzamento não veio como ele esperava, e a bola foi direto pela linha de fundo, informando. Detalhe que depois desse lance, cruzamento ali do Gercinho, Paulo Rangel demonstrou insatisfação, fez um movimento ali com os braços, pedindo para o time se adiantar um pouco mais, né? Para tentar ocupar mais o setor ofensivo, porque praticamente a bola não chegou para ele ali. Agora há pouco ele foi atingido pela bola, mas ela não chegou com qualidade até agora. Aqui Castelão, 22 minutos de bola rolando. Primeiro tempo de partida 0-0. E no estádio municipal Neuzinho Santos, Felipe Barbosa. Por enquanto, 0-0 no Gigante da Vila Passos, 23 minutos. E para trazer um pouco mais sobre os detalhes da postura dos times nesse primeiro tempo, até agora, é ele, Heraldo Moreira, trazendo pra gente a opinião na Timbira. Mas espera aí que vem Sampaio pela ponta esquerda, cruzamento feito, fechadinho na boca do gol, teve trombada dentro da grande área. Ficam reclamando de um pênalti, mas o árbitro não marca nada, segue o fluxo, segue o jogo, Heraldo Moreira. É, jogada normal, o Edrean chega a ter um contato ali com o zagueiro da equipe do Imperatriz, mas futebol tem contato absolutamente normal, só que está caído lá na grande área. O detalhe é que o Edrean está jogando, Felipe, como atacante de lado pela direita. Tradicionalmente, ele sempre joga pelo lado esquerdo. Hoje o técnico Thiago Gomes resolveu inverter. Ele está jogando pela direita e o João Felipe está jogando lá pelo lado esquerdo. O Sampaio tem maior posse de bola, controla a partida, porém, o Sampaio ainda não criou até aqui nenhuma chance clara de gol. O Imperatriz joga de forma reativa, tenta partir somente no contra-ataque, buscando uma bola. O Sampaio controla as ações, mas até aqui não levou o perigo à meta do goleiro Júnior Conceição. É isso, por enquanto, como eu falei, 0-0, Sampaio, que quer vencer, não quer deixar o time do Imperatriz vencer. Já o Cavalo de Aço, mesmo com a classificação assegurada na terceira colocação, quer mandar o jogo de volta da semifinal em casa. Então, por enquanto, é isso, 25 minutos. Espera aí que vem o time do Imperatriz, pela ponta direita, tentando o avanço. Domina, cadencinho, um pouco mais a jogada agora pelo lado direito, o Fabrício. Tenta a inversão do lance, recuperação do time do Sampaio Correia. Mata no pé direito, a bola escapole ali dos domínios do jogador que era exatamente o Rafael Luiz. Recuperação do time do Imperatriz na zaga central. Domínio de bola feito agora pelo jogador que era o Erivelton, recuperação do Sampaio, e tenta o passe na frente, passe errado, vai muito forte, a bola fica nos pés do goleiro Júnior Conceição. É isso, Roberto Ramos, por enquanto aqui no Gigante da Vila Passa, 0-0. Que falta para a equipe do Moto, bateu o Matheus Claudino, Biel Potiguar na bola, autorizado, bateu direto, porte do gol, vai sobrar, queria um pênalti. Galera do Moto, Paulo Rangel, levanta o braço reclamando alguma coisa, a bola pareceu ter batido ali no braço de alguém, vem então. Aí saiu jogando errado a zaga da equipe do Moto. Moisés saiu, Felipe Cruz foi pra cima dele. Moisés, deixa aí. Coloca a bola pra linha de lado. Veja só, na falha da retaguarda, um buraco se apresentou na defesa. Felipe Cruz tentou passar pelo Dejaí, que acabou se chocando com o Felipe Cruz. Os dois estão caídos nesse momento, hein, Jalber? É, pois é, Roberto, os dois jogadores acabaram se chocando, o Felipe Cruz pelo lado do Maranhão e o Dejaí. Mas foi uma saída realmente muito boa dos goleiros da equipe do Moto, porque se ele se atrasa, se ele tivesse algum tipo de atraso ali, fatalmente o Felipe Cruz entraria com bola e tudo ali. Realmente mérito do goleiro motorizado aí, que evitou o que seria o primeiro gol da equipe do Maranhão Atlético Clube. Nesse momento, os dois jogadores seguem sendo atendidos pelos seus respectivos departamentos médicos, Roberto.
O que está acontecendo, você vai ficar sabendo. Aqui o jogo está paralisado. Eu aproveito para acionar o departamento de jornalismo da Timbira em ação com o repórter Edivaldo Oliveira. Beleza, vamos que vamos. Aqui 27 minutos, os jogadores estão sendo atendidos, aqui no caso o Dejaí e também o Felipe Cruz. Aquele lance que ocasionou aí exatamente a contusão do goleiro Dejaí, que é o que parece, é o que mais preocupa. É, o Felipe já levantou, viu, Roberto? O Felipe já passou pelo atendimento ali, já levantou, mas o goleiro da equipe do Moto, o Dejaí, ainda segue em atendimento aí dentro das quatro linhas. E a bola rolando no gigante municipal de Eusino Santos, Felipe Barbosa. Anteio para o time do Sampaio Corrêa, batela pela ponta esquerda, 0-0. 28 minutos já cronometrados nesse primeiro tempo. Vai para a cobrança agora o jogador que é o Thiago Rosa, jogador da camisa 16, pé esquerdo nela para movimentar essa bola dentro da grande área. Levantamento feito na boca do gol, subiu Bruno Baio, viu o toque de cabeça, a bola fica nas mãos do Júnior Conceição, que segura firme e agarra a bola para o time do Cavalo de Aço. Por enquanto 0-0, é isso. Segue o fluxo aí no Castelão, Roberto Ramos. Tá certo, aqui continua paralisado o Maranhão. O Felipe Cruz já se levantou, agora a preocupação com relação ao goleiro do Moto, Dejaí. Está sendo atendido nesse momento o Dejaí. Plantão da informação, Edivaldo Oliveira. Olá, Roberto. Olha, o governo do Maranhão, através da Secretaria de Administração Penitenciária, inaugura na próxima quinta-feira a Unidade de Reintegração Social Feminina de Carolina, a primeira do estado a utilizar a metodologia da justiça restaurativa, visando a reintegração social ainda mais efetiva. Vamos que vamos, Holanda, bola para você no microfone líder, a galera que está comigo no YouTube, o Alcides Moreira, um grande abraço, também o Renatinho, no Residencial Nova Terra, no município de São José de Ribamar, acompanhando também a nossa jornada esportiva, o Álvaro Pell, na Rua das Patativas, também acompanhando a gente, a Nilde, a Dejane, a Jeane, e o Gealisson e a Juliana, um abraço, um beijo aí a Juliana, que também está acompanhando a gente aí na Rua das Patativas, no Recanto dos Pássaros, seu Renê e Dona Verônica. Seu Renê, que é tricolor, tá ligado? Acompanhando o jogo do Estádio Municipal de Osório Santos entre Sampaio e Imperatriz. A bola é tocada até o goleiro Dejaí, que vai sair jogando. Placar de 0-0 aqui no Estádio Castelão. Clima de decisão, o Moto tentando buscar a vitória, o Maranhão vai jogando também, levantamento é feito, a bola sobrou, Pedro Gustavo se antecipa ali exatamente ao Rian, a bola sobrando com André Radija, bota no campo de defesa, vai comandando as ações no espaço vazio, Pedro Gustavo detona essa bola para frente, o Felipe Cruz já colocou no espaço vazio, livre, leve, solto, ganhou do primeiro, ele briga muito, é determinado, esse cara esticou a bola com André Radija, vem ali pela metade de campo, soltando e encostando para Vander, Vander já fez o giro, deixando para Bedeu, Bedeu soltando para Franklin, chegando pela direita, ele penetra bem, lá vai ele chegando de novo. Vamos com a informação. Levantamento na área, o toque, a bola sobrou, o chute do Brunão, gol! É do Cavalo de Aço! Extravasa, torcedor do Colorado, Brunão, no levantamento feito, no cruzamento feito pelo Fabrício, a bola passou por todo mundo, sobrou o corte da zaga do time do Sampaio Correia, ela ficou viva pro Brunão, que bateu de pé esquerdo no canto do Felipe, para abrir o placar no gigante da Vila Passos, é gol do Imperatriz, Brunão, camisa 9, a bola na rede, e agora no placar da Timbira, você confere. Imperatriz. Sampaio. Trazendo o detalhe do gol, ele, o mordedor da informação, Noel Soares. Cruzamento da direita para a grande área. A zaga do Sampaio Corrêa acabou batendo cabeça e a bola sobrou livre para o Brunão, que de frente para o goleiro Felipe encheu o pé, estufando a rede da Bolívia querida. Está na frente o Cavalo de Aço. Brunão agora
Imperatriz 1, Sampaio 0, placar da Timbira em sintonia com você. E com esse gol do Brunão, que é o terceiro gol dele no Campeonato Maranhense, o time do Imperatriz toma o segundo lugar do Sampaio. O Imperatriz passa a ocupar a segunda colocação, o Sampaio em terceiro lugar. Foi como disse muito bem o Felipe, um bate-rebate dentro da zaga do Sampaio e a bola sobrou para o artilheiro, para o matador. Brunão, centroavante da equipe do Imperatriz, não perdoou. Imperatriz 1 a 0. É isso, vem o time do Imperatriz novamente pela ponta esquerda buscando o segundo gol. O Cavalo de Aço tenta a vitória para voltar para a Imperatriz com a segunda colocação. Por enquanto vai conseguindo, linha de fundo, bola dominada, vai para cima da marcação ali do jogador que é o Cortez. Bom tapa na frente, recebeu, pedem falta, o árbitro não dá, segue o fluxo, vem Imperatriz. Ivan Fortuna tenta o cruzamento, a bola pegou no Brunão e foi de graça nas mãos do Felipe. É isso, Roberto Ramos, aqui 1 a 0 Imperatriz. Aqui o Mac alcança a bola e domina com o Vinícius Barata. Projetou o lance para a Frank, que dominou de frente para a grande área. Maranhão no ataque, volta a insistir. Bom passe, bola rolada. André Radija articulando as ações ofensivas no campo de ação. Botou bola, colocou Ronald Camarão no cruzamento. Vai passando por toda a extensão da pequena e grande área e vai embora. Olha o Mac chegando de novo, pressionando, indo atrás do primeiro gol do jogo. Hoje é o Alves Pereira. É pressionando, mas com pouca efetividade. Viu, Roberto? Várias oportunidades. O Ronald Camarão que recebe pelo lado esquerdo ofensivo, faz o lançamento, mas não tem aquele jogador para concluir a jogada em gol. Ali segue o Maranhão ainda batendo cabeça na conclusão das jogadas. Por enquanto, a partida segue tudo do jeito que começou. 0-0 é o placar do governo do estado, trabalhando para todos. Vai rolar a bola. Bola na metade de campo, aqui no meu campo com o Maicon. Vai rolar. Recebeu, tocou, ligação feita com o Ronald, não passa pela marcação. Vamos à informação. Vai rolar a bola em Pinheiro. Time do Chapadinha conseguiu chegar. Já havia passado 30 minutos, mas o árbitro pode aguardar por mais 30. Já estava na segunda prorrogação, chamamos assim, e chegou. O Chapadinha está em campo e a bola vai rolar, Roberto. Tá importante a informação pra você aqui na Timbira, você fica sabendo de tudo, galera. Olha lá da bola, aproveita o embalo, vem dominando, ele vem esticando essa bola de primeira. Wander participa aqui no meio, se movimentou, vem pra Vinícius Barata. Franklin Pacha com opção, passou pedindo, lançamento é pra ele, parou, prendeu diante da marcação contrária, recolheu, recebe a bola de frente, agora esticou para o Bedeu. Bedeu que entrou na condição de titular no meio campo da representação atleticana, faz o giro com Pedro Gustavo, vai então buscando o campo de ataque, a zaga chega na marcação, ele tocou a bola virando com o Wander, inverteu completamente o jogo da direita para a esquerda, para ele, o garotão que é André Radija, atraiu a marcação, passou pelo Giovani que chega atingindo, hein? Atingiu André Radija matando o lance e tomou o cartão amarelo, diga. Pois é, uma falta dura cometida ali pelo Giovani, camisa número 10 da equipe do Papão do Norte, em cima do 16 André Radija. Com isso, o árbitro, o José Henrique de Azevedo Júnior, bem próximo ali ao lance, acabou aplicando mais um cartão amarelo na partida. É o segundo cartão amarelo do jogo, é o segundo para a equipe rubro-negra. É, a torcida do Maranhão faz um barulho danado com essa falta aí. Tem a chance da equipe atleticana de chegar para tentar uma bola parada e resolver a situação. É o Maranhão chegando. Vamos então com a opinião do jogo com o comentarista Bola de Ouro e o jogo, Edivan. Melhor o Maranhão, continua desde o começo desse primeiro tempo, tocando essa bola, valorizando, tentando encontrar a brecha na defesa do Moto. Por enquanto, a marcação rubro-negra está se saindo a contento, mas nota-se perfeitamente que o Maranhão é o time mais acertadinho dentro de campo. O Moto dificilmente chega ao campo ofensivo. Quando chega, é na marra, é sem objetividade. O Paulo Rangel muito sozinho lá na frente, pesado também, se deslocando um pouco e oferecendo poucas opções ofensivas para o Papão.
Aqui é falta para o time do Maranhão fazer a cobrança. O André Radija, ele sofreu, ele vai bater essa falta. Placar de 0 a 0 aqui no estádio Castelão. Chegamos a 36 minutos do primeiro tempo. Pois é, Roberto, ali o André Radija ali arrumando a gordinha ali com muito carinho. Preocupação do goleiro de Jair da equipe do Moto. Ele pode ali bater direto ou ainda tentar uma jogada ensaiada. Olha o Maranhão querendo o primeiro gol, querendo abrir a contagem, altas pressões ofensivas da bola parada. André Radija posicionado para bater, volta para a equipe atleticana. Correu, levantou no tumulto, vem o desvio de cabeça por sobre o gol, linha de fundo. Olha o Maranhão chegando. Era o Pedro Gustavo quem se apresentou lá. Conseguiu o cabeceio, ele cobriu a meta do goleiro. Os dois zagueiros, viu, Roberto? As duas torres gêmeas, tanto o Pedro Gustavo como também o Maicon, fechavam ali por dentro da pequena área, já que o André Radija bateu ali na chamada segunda trave. Bom momento da equipe do Maranhão, mas a partida segue empatada em 0-0. O tempo não para, reloginho da Timira marca, você confere em São Luís do Maranhão, 19 horas 39 minutos. A Timira está marcando, você já vai conferindo. Tempo e placar. Na virada dos ponteiros, a marca do tempo. Sinalzão eletrônico da Super Rádio Timira marca, assinalando 38 minutos do primeiro tempo de partida. Girando o placar da última rodada, campeonato maranhense aqui no Castelão. Maranhão. Moto. 0 a 0. Aqui continuamos com Sampaio 0, Imperatriz 1. Tuntum e Cordino 0 a 0. Pinheiro e Chapadinha, partida que começou bem depois, 7 minutos, também 0 a 0. Rádio Timbira. E Rádio Universidade FM. Futebol. Aqui estamos e vamos que vamos. Acompanhe a nossa programação e participe. Apito inicial 106. Com a apresentação de Geraldo Moreira, Maísa Pestani e Pedro Reis, todo sábado, 11 da manhã, Roberto, na Universidade FM, informando. Pois é, Roberto, ali o goleiro de Jair do Moto, ali, que voltou a cair dentro ali da sua grande área, ali dificilmente terá condições. O departamento médico do time rubro-negro, mais uma vez, entra em ação e o momento, portanto, é de expectativa, de muita atenção por parte da comissão técnica do Moto, para saber se realmente vai ter condições de continuar no confronto o goleiro de Jair. Se não der mais para o atleta, o Moto também terá opções. Ali nesse momento aqui, a gente observa exatamente ali a movimentação. A opção. É, pois é. Só tem o Enderson, né, Daniel? Só o Enderson. O Gabriel Galo não foi relacionado hoje. Então, só o Enderson que, caso tenha que entrar, fará sua estreia com a camisa do Motoclube. O Gabriel Galo até já jogou naquela partida lá em Pinheiro, que o Dejaí se machucou, mas o Enderson ainda não entrou em campo. Um detalhe, Roberto, aqui na jogada anterior, ali o lance ali no meio de campo, o Maicon, jogador da equipe do Maranhão, chegou atrasado no lance, cometeu uma carga faltosa em cima do jogador adversário e foi punido com cartão amarelo. É o primeiro cartão para a equipe atleticana, o terceiro do jogo. Maicon. A informação para você, acompanha nossa programação em todas as plataformas digitais, aplicativo Rádios Net, Facebook Rádio.Timbira, no Instagram Rádio Timbira, o nosso site é radiotimbira.ma.gov.br, o YouTube TV Timbira e o nosso WhatsApp para a tua participação, código de área 98 992326290. Interaja conosco e participe da nossa programação. Deixe seu like, seu joinha no canal do YouTube. Falta pro Moto. Matheus Claudinho colocado. Biel Potiguar também na bola. Matheus Claudinho. Levantamento é feito na porta do gol. Sobe e tira. Ele, André Radija, ajudando a zaga, coloca a bola pela linha lateral. Lance lateral por equipe do Moto Clube bater. Estamos chegando, caminhando para a marca de 40 minutos. Primeiro tempo de jogo, 0 para o Mac, 0 para o Moto. É o clássico em clima de decisão. O Moto precisa vencer para
confirmar a sua vaga na fase semifinal. A bola chegando até o goleiro Dejair, que permanece, continua, ele descarrega essa bola na zona do meio campo, levantamento à procura do Paulo Rangel, subiu contra a marcação contrária, a bola fica viva, sobrando ainda ali com o garotão que é Bedeu, atinge o jogador do Maranhão, o jogador do Moto veio para atingir o Bedeu, é falta para o Maranhão, grande círculo central do gramado, aqui 41 minutos do primeiro tempo, 0-0, Maranhão e Moto no estádio municipal de Osino Santos, Felipe. Aqui, por enquanto, 1-0 para o time do Imperatriz. O Sampaio tentava chegar num tiro de fora da área. O goleiro Júnior Conceição fez uma bela defesa por sobre o gol. É escanteio para o time do Sampaio aí, Noel Soares. É, a bola ia no ângulo. Boa defesa do goleiro Júnior na batida. Thiago Rosa vai mandar na área. Levantamento de Thiago Rosa, pé esquerdo nela. Levantamento aparece para fazer o corte na primeira trave. A zaga do Imperatriz. Ela volta no miolo da área. Bate, volta, sobra outra vez. O Pablo Oliveira sofre a carga. O árbitro não dá falta. Segue o fluxo, segue com o time do Cavalo de Aço. Domina Brunão, tenta fazer a finta por cima de dois marcadores aqui no campo de defesa. Perde a bola pro time do Sampaio. Recuperação no corredor central, dominou o pé direito nela. Lançamento no bico da grande área. Vem para fazer o corte ali o Erivelton. Ela bate, volta, sobra novamente. O time do Imperatriz tentava arrumar o ataque, não deu. Recuperação do Sampaio pela ponta canhota. Vem Thiago Rosa, partido para cima. Recupera o Imperatriz outra vez. Fica ali na defesa, não acha espaço. Pressiona a saída do time do Imperatriz, agora o ataque do Sampaio, Heraldo Moreira. E sai ali o primeiro cartão, não é, meu caro Noel Soares? Foi para o camisa 5 da equipe boliviana, o Pablo Oliveira, pela falta dura para evitar o contra-ataque da equipe do Imperatriz. Exatamente aos 43 minutos desse primeiro tempo, cartão amarelo para o Pablo Oliveira. A situação é a seguinte, grande Felipe, aos 29 minutos o jogo pegou fogo, porque até então estava muito morno, com uma cabeçada do Sampaio, do Franklin, tentando o gol adversário. Grande defesa do goleiro Júnior Conceição, que agora há pouco fez também uma defesa espetacular, vai começando a se constituir no grande nome da partida. Só que o Imperatriz respondeu imediatamente, um minuto depois, e logo a seguir fez o seu gol e meteu ainda uma bola na sequência no travessão da equipe boliviana. Fez o gol e gostou do jogo. O Sampaio sentiu o gol e só agora reequilibra a partida. Mas o momento é melhor da equipe do Imperatriz. Que tentava o ataque mais uma vez pela ponta direita. O cruzamento feito ali pelo Fabrício. A bola pega na marcação do Sampaio e sai em linha lateral. Arremesso manual para a equipe do Imperatriz. Que vem mais uma vez. Bico da grande área. A bola bate e volta. Sobra na defesa do time do Sampaio Correia. Que vai tentar esboçar mais uma vez a descida para o campo de ataque. Bola para a lateral. E é contigo agora, Roberto Ramos no Castelão. É isso, vem o Ronald trabalhando, a bola volta, insistiu o time do Maranhão, trocando passes ali do garotão que é Adeilson, rolou um pouquinho mais à frente, lançamento em profundidade, entrou na grande área, o Felipe Cruz, não vale mais nada, já tremulava a bandeira lá do outro lado, marcando a posição de impedimento, o Maranhão chegava de novo, trocando passes aqui, envolvendo a marcação, hein, Jauber? Pois é, Roberto, ali uma jogada rápida aqui pelo lado esquerdo ofensivo, bola lançada ali para o Felipe Cruz, mas girou por trás da zaga, estava na banheira. Muito bem observando ali pelo assistente número 2, o Raelson Almeida. Portanto, jogada irregular do ataque do Maranhão. Permanece 0-0 para placar do governo do estado, trabalhando para todos. 4 minutos. 4 minutos de acréscimo. Moto no ataque com Paulo Rangel. Ele perdeu o lance, perdeu a bola. Ganha então a preferência a equipe do MAC com Bedeu. Bedeu distribuindo, já tocou para Vinícius Barata. O Franklin não foi. Corre Adeilson, uma velocidade incrível. Acelerou o jogo. E aí o árbitro marca a falta do Adeilson. 5 minutos. Para cima do jogador da equipe do Moto, Matheus Claudino. É falta para o Moto bater na sua linha de zaga. Aqui 5 minutos de acréscimo dado pelo árbitro Paulo José Souza Mourão. Está feito o registro do Noel Soares da nossa jornada esportiva. Levantamento é feito aqui na linha de frente. A bola para Gessinho. Gira contra a marcação, faz a falta, faz o giro e perdeu. A bola do Maranhão para Ronaldo Camarão, metade de campo. Ganhou na velocidade, pode ser agora. Felipe Cruz pediu, passou também.
bateu direto, garotão Ronald de Camarão, Adeilton ficou com a bola, ficou de frente, Vinícius Barata fazendo jogada pessoal, cruzou o Frank, levantou para o tumulto, vai pintar o gol, subiu o Ronald de Camarão, não alcança, ela sobra de novo, com o garotão da 8, o Wanderson, juizão já está paralisando o lance, marcando a irregularidade na jogada. E vem Sampaio pela ponta esquerda, linda, fita, DBE, cruzamento para o meio, para o Sampaio, gol do Tubarão, do Tricolor! Bruno Baio, em jogada pela ponta esquerda, feita pelo Adrian, lindo corte pra cima do marcador que ficou na saudade, no bico da grande área, Adrian avançou, foi no fundo, deu tapa pro meio, e o Bruno Baio chegou pra escorar pro fundo do gol, e marcar o gol de empate da Bolívia querida, no gigante da Vila Passos, 1-1, tudo igual, volta a segunda colocação, Sampaio Correa, Bruno Baio, o nome da emoção, o nome do gol do Sampaio Correa. E no placar da Timbira você confere. No detalhe do gol, Noel Soares. Vem fazendo fila o Adrian pelo lado esquerdo, se livrando da marcação e dentro da grande área, ele chutou cruzado. O Bruno Baio estava livre de marcação. Demonstrou ter senso de oportunismo. Pé esquerdo na bola, jogou longe do alcance do goleiro Júnior, empatando a partida no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Agora Sampaio 1, Imperatriz também 1, placar do governo do estado, trabalhando para todos. Sétimo gol do Bruno Baio, ele assume a artilharia do Campeonato Maranhense ao lado do Ulisses, do Cordino, que também tem 7 gols. E como já destacado pelo Felipe, o time do Sampaio retoma a vice-liderança do campeonato. O Heraldo, mesmo com a derrota parcial, o Sampaio continuava em segundo lugar pelo saldo de gols, com os mesmos 27 pontos. Agora não. O Sampaio, por pontos, continua em segundo lugar. É isso aqui, é lateral para a equipe do Maranhão bater, colocado André Radija no campo de defesa. Vai então levantar, estamos já nos aproximando do final do encerramento do primeiro tempo, 48, já com os acréscimos. A bola rola e você confere tudo quando apita o árbitro. Fecha a conta, passa a régua e diz, fim do primeiro tempo aqui no estádio Castelão. Maranhão 0, Moto também 0 no clássico. A reportagem da sua Timbira com Jalber Pereira e o Daniel Amorim. Pois é, Roberto, final de papo aqui no gigante do Outeiro da Cruz. 0-0, tudo do jeito que começou. Desse jeito, agora nesse momento, o time do MAC já deixando o campo de jogo e saindo direto para o seu vestiário que fica à direita das cabines de rádio. Daniel. Moto se reuniu ali rapidamente. Jogadores, entre eles, fizeram uma rápida avaliação desse primeiro tempo. Primeiro tempo muito ruim do time do Moto. Edivan Fonseca vai analisar melhor, mas pela atuação do primeiro tempo, o torcedor do Moto não vai para esse intervalo com muita expectativa em relação à classificação. Apenas um chute em que o Moisés fez uma defesa em dois tempos. Finalização de fora da área do Giovani. O Moto chegou em algumas bolas alçadas na grande área, mas sem acertar o último passo. Na verdade, sem chegar tão organizado lá no setor de ataque. No banco de reservas da equipe rubro-negra, 23, o Anderson, que pode entrar. O Dejaí está ainda meio que mancando nessa ida para o intervalo. Então é isso, destaque do Moto, Moto já no vestiário. E a bola está rolando solta aí no Municipal, grande Felipe. Aqui terminado, hein? No momento, terminado no gigante da Vila Passos, um para o Sampaio Correa, um também para o Imperatriz, trazendo mais detalhes sobre o primeiro tempo, a reportagem Tibira com Noel Soares. Pois é, Bolívia querida conseguiu o gol de empate através do Bruno Baio, já nos acréscimos dado pelo árbitro da partida, Sampaio Correa que saiu em desvantagem, não é? E após o gol, o primeiro gol do Imperatriz,
A equipe do interior do estado ainda conseguiu mandar uma bola na trave, quase ampliando o marcador. Mas agora teve bom senso, não é? Senso de oportunismo, o atacante da Bolívia querida e artilheiro da equipe na presente temporada, o Bruno Baio, empatando o jogo, fazendo Sampaio 1, Imperatriz também 1. As duas equipes já no vestiário e o técnico Thiago Gomes, caso queira mexer, ele tem no banco o Eduardo, 32, e também camisa 4, o zagueiro recém-contratado que ainda não estreou, Cebolinha, 17, Maurício, 20, Iago Senna, 3, Eloir, 15, o Gustavo Simões, camisa 10, Evandro, 19, Fábio Aguiar, 14, Dimas, 11, Ferreira, 8 e Thalisson, com a de número 22. Pelo lado do Imperatriz, as opções, o Gabriel é goleiro, camisa 23, Derlan, volante, camisa 4, Dico Quixadá, atacante, camisa 11, Carlos Índio é volante, camisa 13, o meia João Pedro, camisa 15, Felipinho, atacante, 16, Xingu, também atacante, 17, o Pedro Ivo, lateral, 19, e o Guti, também lateral, com a de número 22, as opções do Cavalo de Aço. Estamos de volta aqui direto do estádio Castelão, acompanhando o clássico Maranhão em moto, por enquanto 0-0, as emoções reservadas para a etapa complementar. Quando então as duas equipes estarão de volta, estamos no intervalo do primeiro para o segundo tempo, 0-0, já tem a opinião do Edvan Fonseca, também do Heraldo Moreira em relação ao jogo do Sampaio Corrêa, enfim, os nossos repórteres atentam a tudo o que acontece, mas agora vamos girando com a informação. De volta a reportagem do Departamento de Jornalismo da Timbeira, continua em ação com Edivaldo Oliveira. Roberto Ramos. Muito bem, você acompanhando a Timbeira. Aqui em Castelão, jogo encerrado também no estádio municipal Nuzino Santos. Estamos acompanhando com o Felipe Barbosa, com reportagens do Noel Soares e comentários de Geraldo Moreira. Aqui no som claro e forte para todo o norte e nordeste do Brasil, da sua Timbeira. Então, eu anuncio o plantão de esportes, agora o radar esportivo, destacando mais informações da nossa jornada. Ok, Roberto, olha, o Copa Libertadores, intervalo, Cobresal e Barcelona 0-0, Milionários e Flamengo 0-0, Copa Sul-Americana, intervalo, Belgrano e Internacional de Porto Alegre 0-0, Clube Nacional 0, Argentino Júnior 3, jogo no intervalo também. Intervalo para Maranhão e Moto, 0-0, que você está acompanhando. Pinheiro e Chapadinha, estamos com 23 minutos da primeira etapa, segue 0-0. Tuntum e Cordino, no intervalo, 0-0. Sampaio e Imperatriz, intervalo, 1-1. E pela Liga de Basquete Feminino, nós temos a vitória parcial, estamos no segundo quarto. Ituano Basquete, 33, Corinthians 25. Muito bem, valeu aí no plantão, na Sala Nacional dos Esportes, Geraldo Moreira também destacando as informações, você por dentro de tudo, do mundo do esporte. Estamos com o Campeonato Maranhense 2024, 4 jogos hoje, Tuntum e Cordino, Pinheiro e Chapadinha, Maranhão e Moto, Neuzinho Santos, você está acompanhando, Sampaio Corrêa e Imperatriz, o Cavalo de Aço. Mas agora vem aí analisando o que foi esse primeiro tempo de 0 para o Maranhão, 0 para o Moto, nada de gol aqui no Castelo. Opinião, Timbira tem o comentarista Bola de Ouro. Edivan Fonseca. Aqui 0-0. Um jogo chato, um jogo que se ofereceu para o Maranhão nessa primeira etapa. Time atleticano mais consciente, mais entrosado, tocando essa bola com maior categoria, envolvendo
o meio de campo do Boto, mas a defesa do Papão se portando bem. O Maranhão chegando mais, todavia sem pressionar muito, sem a finalização necessária, porque essa bola não está chegando no Felipe Cruz. A rigor, ele teve uma única oportunidade numa escapada aqui pelo lado esquerdo, mas marcado, ele chutou de longe para a defesa do goleiro Dejaí. O Mato chutou apenas uma bola na direção do gol do Maranhão. Muito pouco para o que o Mato está precisando nesse clássico. O Mato está precisando vencer para não correr risco de não se classificar para a próxima etapa do campeonato estadual. Por enquanto, com a igualdade aqui, a igualdade lá em Tuntum, o Mato está levando a vaga. E aí, no Niozinho Santos, Heraldo Moreira, dois gols marcados. É verdade, Edvan. O jogo começou muito morno, muito devagar. Somente aos 29 minutos do primeiro tempo é que o jogo começou a pegar fogo, quando surgiu a primeira oportunidade de gol para a equipe do Sampaio numa cabeçada do Franklin. Mas o Imperatriz não se abateu com esse lance, imediatamente respondeu, quase chega ao gol e segundos depois conseguiu abrir o marcador. Aos 30 minutos, Brunão, numa falha principalmente do Rafael Luiz, um bate-rebate ali na zaga, Brunão fez o seu terceiro gol no Campeonato Maranhense. Aí a equipe do Imperatriz gostou do jogo. Com esse gol, partiu para cima da equipe do Sampaio, meteu uma bola no travessão do goleiro Felipe, aos 35 minutos, e o Sampaio só reagiu para equilibrar as ações aos 42 minutos, num grande chute que o goleiro Júnior Conceição fez uma defesa espetacular. E aí, numa jogada individual, não do Edrean, no momento do lance até imaginava que tinha sido o Edrean, mas o Edrean está jogando pelo lado direito. Quem está jogando lá pelo setor esquerdo de ataque do Sampaio é o João Felipe. Ele fez um carnaval, cruzou rasteirinho para o Bruno Baio, que numa falha de marcação da equipe do Imperatriz, deixou ele completamente livre. E como ele é matador também, Bruno do lado da equipe do Sampaio, Bruno também do lado da equipe do Imperatriz. Bruno Baio marcou para a equipe boliviana e deixou tudo igual. Eu diria, Edvan, que o resultado nesse primeiro tempo é absolutamente justo no estádio municipal Neuzinho Santos. Por quê? Porque se a gente olhar os números da partida, o Sampaio criou 3 oportunidades, fez um gol. Imperatriz criou 3 oportunidades, fez um gol também. É bem verdade que o Imperatriz terminou com maior posse de bola, 61% contra 39% da equipe do Sampaio. E um detalhe importante, que você tem toda a razão, Edvan, a gente, traído aqui pelo aplicativo que a gente usa, disse que com a vitória parcial do Imperatriz daquele momento por 1-0, o Imperatriz assumia a vice-liderança, porque era o que apontava aqui o aplicativo. Mas você está corretíssimo. Por quê? Porque mesmo com a vitória parcial do Imperatriz, o Imperatriz iria a 8 vitórias, o Sampaio também 8, que é o primeiro critério de desempate. No segundo critério, que é o saldo de gols, o saldo do Sampaio é 8. O do Imperatriz naquele momento era 6. Então precisava fazer mais 2 gols, pelo menos a equipe do Imperatriz, para a gente ir para o terceiro critério de desempate. E aí o Sampaio estaria na frente. Então o Imperatriz precisava, na realidade, de 4 gols. Então não é uma tarefa fácil para o Cavalo de Aço. Mas um jogo interessante, somente a partir dos 29 minutos, meu caro Edvan Fonseca. Aqui o Maranhão teve a maior posse de bola, evidente, dominou a partida, tocou essa bola no meio de campo, tentou entrar na defesa do Moto, o meio de campo do Moto dominado. O meio de campo do Moto não está conseguindo parar
a meia cancha atleticana, mas a defesa rubro-negra está atenta, não deixando o Mac chegar perto do goleiro Dejaí, que é uma preocupação pela contusão que ele sofreu, provocou uma paralisação de quase 4 minutos nesse primeiro tempo, mas se recuperou, voltou, mas ainda continua sob observação. Não deixa de ser uma preocupação para a torcida rubro-negra, porque o seu goleiro é uma das peças positivas que tem o Moto no atual campeonato. O Maranhão melhor, mas isso não quer dizer que o Maranhão mereceu ganhar esse primeiro tempo, nada disso. O Maranhão não fez por merecer. Dominou a partida? É evidente. Ficou claro isso com o tocar da bola atleticana. O Maranhão é um time mais entrosado, é um time mais acertado. O Moto está terminando a primeira fase do campeonato, ainda tem uma equipe em formação. Hoje está superando na marcação no setor de defesa. Mas ofensivamente, o Moto não existiu nessa primeira fase. Se vai aguentar esse 0-0 até o fim da partida, aí só o tempo vai dizer. Mas por enquanto, o Maranhão está melhor, só que não está chegando. Aí a tendência é o quê, Heraldo? Da Sampaio, da Imperatriz ou terminar como está? Bom, é difícil fazer esse prognóstico pelo equilíbrio que a gente viu nesse primeiro tempo. Do lado do Sampaio, Edivan, o grande problema é aquele que você e que todos já conhecem. O Sampaio não tem um meia de armação, não tem aquele jogador que faça a ligação entre a linha defensiva e a linha ofensiva da equipe tricolor. Depende, então, de jogadas individuais e especialmente dos dois atacantes. O Edrean tentou no começo do primeiro tempo, mas depois sumiu. E na parte final dessa primeira etapa surgiu o talento do atacante pela esquerda, o João Felipe, que numa jogada individual conseguiu encontrar o Bruno Baio completamente livre para marcar o seu 7º gol no Campeonato Maranhense, se igualando a Ulisses na artilharia da competição. Então, o Imperatriz vai com mais um trabalho coletivo. É um time mais organizado, taticamente, quando parte para a bola para o ataque, exatamente por ter jogadores em todas as posições que são especialistas na função. O Sampaio, como joga com, na realidade, o Rafael Luiz tendo que fazer esse trabalho de meia atacante, ele não tem o cacuete para isso, não substitui à altura o Adalto Júnior. Então, repito, em termos coletivos, o Imperatriz é melhor postado em campo. Mas o Sampaio, quando ataca, principalmente pelas extremidades do campo, leva mais perigo. Então eu diria que é um jogo que caminha até aqui para esse resultado que a gente tem até agora, o empate. Até porque, Edivan, convenhamos, o Sampaio não tem por que correr riscos, partir desesperadamente para o ataque, porque isso só favorece a equipe do Imperatriz, que se vencer e vencer goleando, passa em segundo lugar. Então, de certa forma, Edivan, o Sampaio joga com o regulamento debaixo do braço. O Moto aqui, Heraldo, joga de olho no resultado do clássico e também ligado no resultado da partida do Tuntum contra o Cortino nessa última rodada. Porque se o Moto não conseguir ganhar o Maranhão, e se o Tuntum vencer o Cortino, aí o Tuntum em campo vai se classificar. Mas tem uma informação em primeira mão, Heraldo. Já saiu o edital do TJD marcando para sexta-feira próxima o julgamento do recurso do Moto no caso da irregularidade do jogador do Tuntum. Então, na sexta-feira, antes de começar a próxima fase
do campeonato estadual. Voltando o Moto, voltando também o Maranhão aqui, tá, Araldo? Informação importante, trazida pelo companheiro Edvan Fonseca. A gente estava esperando essa publicação a qualquer momento e saiu. Vai ter julgamento no pleno do Tribunal de Justiça Desportiva na próxima sexta-feira. Recursos, tanto do Moto, como me parece também de uma outra equipe. Acho não, que... só do Moto. Só não. Do Moto? Ok. Só do Moto. O então... edital frisa. Recurso certo. Do Moto. Então, só o recurso do Moto, que deve ser julgado, e a equipe do Tuntum deve perder os 6 pontos. Sim, Noel. Duas modificações no cavalo de aço, sai Gleidson, 21, para a entrada do Derlan, que também é volante, camisa 4, e saiu Ivan Fortuna para a entrada do Felipinho, camisa 16. É, o Gleidson tinha tomado um cartão amarelo no finalzinho desse primeiro tempo, e aí é substituído por um outro volante, né? Para não correr riscos, a equipe do Cavalo de Aço. E saiu o Ivan Fortuna, que realmente não apareceu bem nessa primeira etapa, aqui pelo lado esquerdo. Começa aqui. Então vamos com o Roberto Ramos. Você, Roberto Ramos. Olá, então, obrigado, Heraldo Moreira, de Ivan Fonseca, analisando o primeiro tempo dos jogos do Campeonato Maranhense, última rodada. Mudou. O Canhão vem com uma mudança, é isso, Jalber? Pois é, Roberto, a primeira mudança processada pelo técnico Zé Augusto, deixou o campo de jogo, camisa número 2, Franklin, que deve ter sentido. Em seu lugar, entrou 22, Barreirinha, jogador que é oriundo da base, tendo, portanto, a primeira oportunidade de jogar no time titular. Foi relacionado algumas oportunidades, mas ainda não havia jogado, Roberto. O Moto não mudou, Roberto. Volta para o segundo tempo com a mesma formação, inclusive com o Dejaí, que sentiu ali tornozelo esquerdo ao longo do primeiro tempo, mas está de volta para a segunda etapa. É isso aí, galera. Rolou a bola na etapa complementar com a saída dada pela representação do Maranhão Atlético Clube. É o líder do campeonato estadual. Está garantido na fase semifinal. A Elipe Cruz dominou aqui pelo meio, mas atingiu o jogador do Moto Clube, que ficou caído sentindo. É falta. Abraçando o Celso Mendonça, acompanhando a gente no YouTube, o Inácio Amorim, Nonato Rocha. O Inácio Amorim diz aqui que... Falando aqui de Imperatriz, um grande abraço. Luiz Lopes de Bacabal, Maranhão, narrador esportivo da Rádio Mix FM. Também está com a gente e acompanhando através do canal Timbira no YouTube. O Heleno Gomes também está com a gente. O Jonathan Lima Mendonça também mandando a sua mensagem para a gente aqui. Faça como eles. Mande a sua mensagem. No chat ao vivo, TV Timbira no YouTube, interaja conosco. Muito obrigado pelo seu carinho. E olha a equipe do Moto ganhando o arremesso lateral. E vai para cima o time rubro-negro. Colocado para cobrança o Gessinho. Deixou ali para o Gustavo, hein? Gustavo, ele toca essa bola pelo alto na porta do gol. Intercedeu, subiu primeiro o Vander. Mete a cabeça na bola, vai descaindo pela linha de lado. Arremesso para a equipe do Moto, que permanece. Volta a insistir. Preparado o Gustavo para a cobrança. Lá vem, sacudiu. O Paulo Rangel tentou ajeitar de peito para quem chegava de frente. Entra a zaga para afastar de qualquer maneira, desarticulando o lance. Está caído aqui no meio campo o jogador da equipe do MAC. Sai jogando o goleirão Dejair da representação rubro-negra, combinando com o Marcão. Marcão conectando essa bola aqui no meio campo, onde está posicionado o Matheus Claudino. Bota a bola para rolar, chegando até onde está posicionado o Marcão. Marcão para Gustavo de perna esquerda. Girou bonito para Gessinho. A tabela é boa. Bola tocada do Rômulo Ferreira para o Gessinho, por debaixo aparece a figura do Barreirinha, que acabou de entrar, veio debaixo, desarmando o adversário, colocando a bola pela linha de lado. Lateral para a representação do Moto, próprio Gustavo vai para a cobrança, ele toca a bola, Rômulo Ferreira fez a matada bonita, simbolizando a beleza do futebol do Brasil. Esticou, entra em campo da área perigosa da canhota, Gustavo tenta o cruzamento, a bola bate de novo no Barreirinha, que é o lateral direito que substituiu o Franklin. Sai de campo mais uma vez. Lateral para a equipe rubro-negra bater. Vai para a bola então, Gustavo. Toma distanciamento para fazer o levantamento na porta do gol. Levantou. A tentativa sendo feita ali pelo Giovani. Não alcança. A bola fica tocada. Rebote do Maranhão.
atingido Felipe Cruz. É falta para cima dele. 3 minutos de bola rolando o segundo tempo de partida. É o Campeonato Maranhense, a bola rolando aqui no Gigante Castelão. 0 a 0, Moto precisa da vitória. Maranhão vai então ganhando mais um pontinho, somando e vai terminando essa fase classificatória na liderança. Vai ser atendido lá o cara do Maranhão, está ali próximo da linha de zaga. O Michael, viu, Roberto, acabou sentindo ali o zagueiro Michael, o árbitro se aproximando ali, o José Henrique de Azevedo Júnior, aí já está tudo tranquilo com o defensor da equipe atleticana. Falta aqui pelo lado direito defensivo, Pedro Gustavo na cobrança. A bola volta, a equipe do Maranhão ataca, levantamento do Pedro Gustavo, ganha altura, sobra de bola, virando lá pelo lado esquerdo para André Radija, fez a matada, esticou no meio, abrindo com a Deilson, lançamento surgiu, opa, Giovani ganhou aqui na metade de campo, já sai da marcação do primeiro contrário, esticou, abriu pelo comando de ataque para Paulo Rangel, chegou Pedro Gustavo para cima deles, dois brigam intensamente pela posse de bola. O Rangel diz que a bola saiu pelo ano de fundo. Pedro Gustavo faz a proteção. Jacinho vai pra cima dele. Tem dificuldade pra sair jogando. Bola do Maranhão com a Deilson ganhando a parada. Já resolveu. Esticou pra Bedeu. Bedeu soltando. Gaminhou, dominou. Mete na frente. Solta a bola. Pelo comando de ataque pra Felipe Cruz. É falta. Chegou matando o lance ali o jogador da equipe do Moto, Rômulo Ferreira. E parece que saiu o cartão, hein? É, matando o lance, Felipe Cruz descia em altíssima velocidade. Diga. Era uma jogada de contra-ataque rápida da equipe do Maranhão Atlético Clube. Felipe Cruz recebeu ali depois da linha do meio de campo. Ali não perdeu a viagem. O Matheus Carioca chegou ali cometendo a carga faltosa e foi premiado com cartão amarelo. O quarto cartão da partida, o terceiro para a equipe motorizada. E aí, Felipe Barbosa, bola rolando já no Neuzinho Santos. Bola rolando, 5 minutos nesse segundo tempo, por enquanto ainda o mesmo placar da primeira etapa, 1 para o Sampaio Correia, 1 também para o time do Imperatriz, Noel Soares. É isso, Roberto Ramos, segue aí no Estádio Castelão. Beleza, então, aqui, é falta para a equipe atleticana, bateram, chegando para Pedro Gustavo, amorteceu, apanhou, dominou, recolheu, atrasando até o Maicon. Maicon está completamente livre, apanhou, dominou, girou o corpo e faz o lançamento à procura de quem? Do Adeilson, linha de lado, lateral, meu amigo, é lateral para a equipe do Moto bater, o jogo começou aí de freio puxado, é o Maranhão tentando chegar. O Moto também, lateral que toma distância para bater, o Gustavo ergue essa bola pelo meio do caminho, surge a figura ali do Paulo Rangel, dominou, mas tocou com a mão, aí não vale, não é basquete, meu irmão. O árbitro já paralisando a jogada, tempo não para, reloginho da Timbiramarca, você confere, são 20 horas e mais 15 minutos em São Luís do Maranhão. A Timbira está marcando, você já vai conferindo. Tempo e placar. Na virada dos ponteiros, a marca implacável do tempo. Chegamos a 7 minutos da etapa final, etapa complementar e decisiva de jogo. Campeonato Maranhense 2024. Confira o placar. Maranhão. Moto. Tudo igual, 0 a 0. Pinheiro e Chapadinha, Tuntum e Cordino. Pinheiro, bola rolando ainda no primeiro tempo, 40 minutos. Tuntum e Cordino já no início da segunda etapa, mas seguem ambos os jogos 0 a 0. Rádio Timbira. Rádio Universidade FM. Futebol. Campeonato Maranhense. Vamos nessa, amigo. A bola recuada até o goleiro da equipe do Moto, Dejaí. Sai jogando, cabeça erguida. Vai tentar sair jogando. Placar de 0 a 0. Vai lá, Dejaí. Tem ali, chegando, se aproximando. Tem um Marcão, Marcão. Não quis conversa, despachando a bola aqui na metade do campo. Ela ganha altura, sobrou com a Deilson. Entrou a matada, já ganhou o Moto Clube. Vem com o Biel Potiguar. Dominou, recolheu. Ele vai levando, mete na frente, tenta a descida. Colocou a bola, é atingido o jogador da equipe rubro-negra. Quando tentava o Gil.
tiro ali pelo comando de ataque, foi derrubado. O Gessinho já cobrou para Giovani, metade de campo, grande círculo central para Rômulo. Rômulo mete o pé na bola, vai embora, lá vai levando, vai conduzindo. Parou, prendeu, esticou, mete na frente de novo, solta essa bola para Marcão. Marcão vai detonar, botou na frente, deu certo para Gessinho, caindo pela direita, chama contra si, a marcação vai levando. Marcação crescendo para cima dele, ele se aproximando da grande área, botou a bola na frente ali para Giovani, fez a matada, olhou, pensou, calculou, executa o passe, Biel Potiguar da direita, botou na marca penal, passa pela zaga. E agora chega para dominar então. Vai carregando pela equipe atleticana o garotão da número 10, que é Vinícius Barata. Tentou sair jogando, chegou o Rômulo Ferreira, deu chega para lá no Vinícius Barata, é falta. Roberto, falta ali em cima do jogador da equipe atleticana, não perdeu viagem, o camisa número 5, Rômulo Ferreira, em cima do Vinícius Barata, camisa de número 10. Por enquanto ficou apenas na conversa ali, não foi advertido, ali não recebeu o cartão amarelo, vai o Mac. Vander lançando a bola, virando para André Radija, quem se apresentou mais atrás para dominar é o André. Ele esticou, soltou a bola, virando pelo comando de ataque a Ronald Camarão. Entra o lançamento, muito forte o lançamento, a bola vai saindo, vai embora, vai para fora. Tiro de meta para a equipe do Moto bater. 9 minutos de bola rolando, segundo tempo. Aqui continua, Maranhão 0, Moto 0, Felipe. Aqui o time do Sampaio tenta o cruzamento na ponta esquerda ali. O Thiago Rosa tenta o cruzamento, a bola vai por sobre a meta, Noé Soares. Muito bonito, seu Roberto Ramos. Aqui o Thiago Rosa, ali de fora da área, experimentou, a bola passou sobre o travessão do goleiro Júnior. Segue tudo igual no estádio municipal Nilzinho Santos. Sampaio 1, Imperatriz também 1, placar da Timbira, em sintonia com você. Mas aqui o time do Maranhão tenta atacar com o Barreirinha, que vai para a cobrança de lateral, hein? Bola rolando, e vai então para a cobrança ali o Barreirinha, autorizado, correu, bateu, levantou no tumulto, tira a zaga de qualquer maneira. Afastando de qualquer jeito. É o Maranhão que volta a insistir, permanece no campo de ação. Bola distribuída para a Wander. Vem ainda, parando, prendendo. E o juiz já está paralisando o jogo. Não havia autorizado realmente. Vamos para a cobrança do lateral agora. Ele já se posicionou, Barreirinha voltou na linha de frente para Felipe Cruz, invadiu, penetrou pela área grande. Saiu com bola e tudo pela linha de fundo, o Maranhão tentando chegar. Vamos com 11 minutos desse segundo tempo, a opinião do jogo com bola de ouro de Ivan Fonseca. Melhorou o jogo um pouquinho nesse começo de segundo tempo, porque o Moto avançou um pouco, o Moto está mais ousado na etapa complementar, incomodando mais, coisa que não fez no primeiro tempo, acertou um pouco o seu setor de meio de campo, o Giovani aparecendo mais no jogo, tentando armar a equipe rubro-negra. Jogo equilibrado agora, Roberto. Valeu então, bola de ouro de Ivan Fonseca, analisando o jogo para você, Maranhão e Moto. Um abraço aí ao Fábio Dantas, ele que é torcedor do Papão, mandando um abraço aí para o Rabicó do bairro de Fátima. É a galera ligada no YouTube TV Timbira interagindo conosco. Um grande abraço a essa galera. A galera torcedor começa a ficar mais ativo, acreditando no jogo. Maranhão tem uma falta aqui a seu favor, colocado o Pedro Gustavo, ele correu para a bola acionada, está autorizado, bateu direto, vai chegando o Ronald Camarão, matou no peito, botou no terreno a bola, esticou, a moça mais cobiçada do espetáculo, soltou lá do outro lado do campo, para André Radija, vem no apoio, botou bola, para ele, Wander, ficou de frente para a grande área, girou, tocou, abriu com Barreirinha, passando aqui, um toque de bola na frente, para Felipe Cruz, para fazer, detonou, tirou a zaga. Salva de forma espetacular o goleiro Dejaí da equipe do Moto. É trave, Roberto. Pegou na trave. O chute do Felipe Cruz de contra a trave. Que lance, que chance. É o Maranhão chegando. Lateral vai ser cobrado pelo Mac. Mac permanece no ataque, regando altos agitos ofensivos. Levantou, botou na grande área para Wander. E agora, me conta esse lance aí, hein, Jalber Pereira.
É uma jogada ali que começou com o Bedeu, ali na entrada da grande área, ele passou pela marcação e tocou para o Felipe Cruz, ali na entrada da pequena área. Ele chutou forte, a bola acabou tocando no travessão, mas levando muito perigo contra a meta do goleiro Dejaí. O Maranhão por pouco não abre o placar aqui no gigante do Outeiro da Cruz. Permanece 0-0, lá vai o Mac. Olha o Maranhão da canhota, a bola para o André Radija, cruzou, colocou, vai ter que sair o Dejaí, saiu firme para fazer a defesa. Arrojada nos pés do atacante. É o Maranhão chegando, tá pintando, tá se desenhando o gol da equipe atleticana, pelo que vem criando, nesse começo de segundo tempo. Bola que rola, o Moto escapa com o Gessinho, descendo, dando a resposta, ainda na sua proposta de jogo, cruzou, colocou para Paulo Rangel, chutou, em cima da marcação, Paulo Rangel. O Moto chegou agora, tomando iniciativa, criando a boa jogada, e o Paulo Rangel não acertou como ele queria. Ô, Daniel... É isso mesmo, né? O Paulo Rangel tentou a finalização ali, na verdade ele furou, ele só resvalou na bola, ela poderia até ter chegado para o Gersinho, mas a defesa do Maranhão afastou, é escanteio pelo lado direito, quem vai cobrar lá é o Biel Potiguar, mas o Moto vai mexer. Vão entrar o volante Railson e o centroavante Giovani e Tinga. Inclusive tem um jogador do Maranhão caído lá do outro lado, mas já estão aqui à beira do gramado. Número 20, Railson, e o número 21, Giovani e Tinga. A gente vai já confirmar os jogadores que serão substituídos. Acho que um deles é o Paulo Rangel, até porque o Rangel não está muito participativo, né? Até esteve nesse lance, mas desde o primeiro tempo, como a gente já registrava, a bola não tem chegado ali nos pés do jogador e ele não é um atleta de muita movimentação. E o fôlego já foi também, né, Daniel? Daniel. Se movimentou muito no primeiro tempo, não recebeu e aí cansou. A entrada do Itinga é uma boa para o Moto, que é um jogador de mobilidade maior do que a do Paulo Rangel. Mais novo, um jogador que incomoda a zaga adversária. Vamos ver se o Moto vai melhorar com a entrada do novo centroavante. É, a equipe do Maranhão ali deve, na verdade vai entrar ali o camisa número 6, o Hugo Leonardo. Tem um jogador caído do outro lado, Radija. Deve ser o Radija, exatamente por isso ali o Hugo Leonardo já está, que é outro jogador da posição, ali é uma espécie de ala pela esquerda, justamente por isso que já está aqui pronto para entrar o camisa número 6, o Hugo Leonardo. Escanteio para o Moto, grande Roberto, é isso mesmo, confirmado. Então deixa o campo de jogo 16, Radija, para a entrada do 6, Hugo Leonardo, o segundo troca-troca na equipe atleticana. É o Moto que tem direito a essa cobrança de escanteio. Momento de perigo, pode fazer a diferença na bola parada. Escanteio lado direito de campo, no ataque da representação rubro-negra. Vem para a bola, Matheus Claudino, levantamento é feito, desvio na primeira trave. Opa, o entrechoque ali do jogador do Moto, me parece o Paulo Rangel com... com o zagueiro, cara, aí tem que chamar os homens aí da... Olha o gol! Atendimento. Olha o gol! Gol do Tuntum! Aos 6 minutos do segundo tempo. O Tuntum abre o marcador lá em seu estádio. 1-0 para a equipe do Tuntum. E com esse resultado, ainda vou confirmar, mas o aplicativo está dizendo que o Tuntum assume... a quarta colocação, é isso mesmo, porque vai a 19 pontos, o Moto só tem 17 neste momento. É minha gente, tá aí portanto a situação, Tutum fazendo 1-0, e você acompanhando tudo aqui, daqui a pouco tem o departamento de jornalismo em ação com Edivaldo Oliveira participando, trazendo a informação precisa na nossa jornada esportiva. Jogadores foram atendidos. O Roberto, de mais grave, ainda bem. Oi. No Moto está saindo o Rômulo Ferreira com a 5 para a entrada do 20, Railson. Railson número 20 do lugar do Rômulo Ferreira, um volante por outro. Vai entrar o Giovani Tinga 21 no lugar do Paulo Rangel, como a gente antecipou. E Tinga 21 no lugar do Rangel, um centroavante por outro. Técnico voltando jogadores com as energias renovadas para o jogo nesse segundo tempo.
Muito bem, que lateral para a equipe do Moto bater. Biel Potiguar na cobrança. Ergue essa bola pelo meio. Ela vai chegar até onde está posicionado exatamente o garotão da 11, que era Gersinho. Toca no campo de defesa para abrindo com Matheus Claudino, que domina. Ele se apresenta para o jogo, vai progredir. Tentativa sendo feita aqui no campo de ataque para Gersinho. Gersinho ainda com o Moto. Rolada a bola atrás. Gustavo, camisa número 8, entregando até a chegada do lance do goleiro Dejaí. Quem atrasou foi Matheus Claudino. Bota a bola para rolar de novo o time do Moto, saindo da marcação ali o garotão Matheus Carioca. Abre na metade de campo, solta a bola, o Moto tentando chegar de novo. Toque de bola na frente para Giovanni Tinga, mata no peito, tenta criar nova jogada. E aí o juiz paralisa e marca falta para a equipe do Moto bater aqui no grande círculo central do gramado. Cobrou rapidamente Railson, botou a bola para rolar com Giovanni Tinga, para Railson. Tá pedindo lá do outro lado, que é isso? Lançamento foi para um lado, jogador para o outro e a bola saiu pela linha de lateral. É isso, 18 minutos aqui no Castelão. Maranhão 0, Moto também 0. Tempo e placar de jogo no Nilzinho Santos. 18 minutos, por enquanto 1 para o Sampaio Correia, 1 também para o time do Imperatriz. Sampaio Correia foi quem tentou chegar da última vez aí, Heraldo Moreira. É, o Sampaio já teve nesse segundo tempo duas oportunidades de gol contra duas da equipe do Imperatriz também. O goleiro Felipe fez duas grandes defesas. Segue o jogo nessa segunda etapa também muito igual. E o empate vai caracterizando esse resultado de forma justa. Agora, o gol marcado lá na partida entre Tuntum e Cordino, Felipe, 16 minutos da segunda etapa, Neto Maranhão. É o quarto gol dele no Campeonato Maranhense e esse gol vai levando a equipe do Tuntum para a quarta colocação também. Valeu a opinião de Heraldo Moreira aqui na Timbira. Eu volto agora lá para o Castelão. Qualquer coisa, Roberto Ramos pode chamar que a gente traz para você mais informações de Sampaio Imperatriz no Gigante da Vila Passos. Beleza, e vamos que vamos, galera. Aqui tem jogador do Maranhão já caído no gramado de jogo. O jogo está paralisado momentaneamente pelo José Henrique de Azevedo Júnior. E a bola vai voltar a rolar. Já, já. Maranhão e Moto. Moto e Maranhão. É o time do Papão que precisa desesperadamente da vitória. Depois do gol do Tuntum diante da representação do Cordino, que nós estamos acompanhando com o Heraldo e toda a nossa equipe. Conosco na Rádio Itapetininga de Bequimão, Rádio Princesa Web da cidade de Pinheiro, coordenação do Alberto Ribeiro, Rádio Santa Helena de Santa Helena, Rádio Tropical de Santa Luzia do Paroá, Rádio Universidade FM 106,9, Rádio Cidade FM de Barra do Corda. Vamos informando você, tem mais informações chegando. Vamos então com o Edivaldo Oliveira, Departamento de Jornalismo da Timbira, movimentando. Edivaldo Oliveira, é com você. Olha, Roberto e amigos do esporte, hoje é o Dia Mundial da Conscientização do Autismo e a data foi instituída pela Organização das Nações Unidas em 2007, com o objetivo de levar informação à população para reduzir a discriminação e o preconceito contra os indivíduos que apresentam o transtorno do espectro autista. Segundo a Organização Mundial de Saúde, uma em cada 160 crianças no mundo tem TA. Inaugurado em abril de 2023 no Maranhão, o Centro TA, um dos primeiros do Brasil e o primeiro da região Nordeste, voltado especificamente para o acompanhamento de adolescentes e adultos, localizado na Coab Anil, em São Luís, oferece serviços multidisciplinares que estão transformando a vida de famílias maranhenses. Olha, Roberto. Tem mudança na equipe atleticana. Tem sim, Roberto. Deixou o campo de jogo ali sentindo o Felipe Cruz, camisa número 29. Deve ser ainda resquício daquela trombada com o goleiro da equipe. Olá, Roberto, do Moto no primeiro tempo. Ele acabou sentindo, deixou o campo de jogo. Em seu lugar entrou o 9, Cleicione. O técnico Zé Augusto processa a sua terceira alteração. Dessa vez, um atacante de área por outro. Lá vai o Moto. E o Moto vem trabalhando, progredindo, dominando a bola bem, o camisa número 11, que é Gersinho. Bota a bola para rolar de novo, vem pelo comando, a chegada do Rianda, número 7. Foi para cima dele, a falta, o Bedeu cometendo a falta, é falta para o Moto.
fazer a cobrança. Já vai ajeitando carinhosamente ali o garotão da camisa de número 2, o Biel Potiguar, já está chegando para a bola, hein, Daniel? É isso, próximo ali lateral, aqui muito próximo onde está o técnico do Boto, Tuca Guimarães. A falta foi cometida pelo Bedeu e o camisa 21 do Maranhão acabou recebendo o cartão amarelo. Terceiro para o Maranhão, sexto do clássico Maremoto. Além do Biel Potiguar, tem também o Gustavo Rodrigues. Os dois laterais, portanto, para alçar essa bola na área. O Moto tenta fazer o primeiro gol aqui no Castelão, Roberto. Esperança de gol. Torcedor acredita. O Moto vem aí na bola parada. Colocado o Biel Potiguar, também o Gustavo. Foi para a bola, Gustavo. Perna esquerda levantou. A bola ganha da altura. Vai sobrevoando a grande área da equipe do Maranhão. Vai para brigar pela posse de bola. O lateral do Maranhão foi determinado. A bola saiu. Lateral favorecendo a equipe do Maranhão no campo de defesa. O tempo não para. O tempo passa. Timbira comanda o futebol. E atenção, torcedor. São 20 horas e mais 32 minutos na capital de todos os maranhenses. O time está marcando, você já vai conferindo. O meu relógio marca. Estamos caminhando para a marca de 24 minutos, etapa complementar de jogo. Moto vem vindo, Giovanni Tinga, escapou, puxou para a perna esquerda, emendou alto, foi embora, foi para fora. Tiro de meta, arriscando a equipe rubro-negra. Eu confirmo o placar aqui no Castelão. O placar da Rádio Timbira diz 24 minutos, segundo tempo, tá lá. Maranhão. Moto. Grito de gol guardado, zero para todo lado, zero para o Baque, zero para o Moto. Pinheiro e Chapadinha ainda nos acréscimos da primeira etapa, 0-0 e andamento do segundo tempo de Tuntum 1, Cordino 0, resultado que vai tirando o Moto do G4. Rádio Timbira e Rádio Universidade FM. Futebol. Vamos que vamos, rolando a bola para você no microfone, líder da sua Timbira, você no YouTube, abraçando o Djalma Soares dos Santos, lá no YouTube, tá acompanhando também através do YouTube TV Timbira. Bola que é solta, interaja conosco, participe do nosso chat ao vivo. Vamos nessa, galera, dê seu joinha, seu like e participe. A bola que é rolada, o Moto vem vindo, o Moto vem chegando, toque ali pro garotão que a Gessinho já perdeu, barreirinha foi para cima dele, retomou, ganha a posse de bola, mostra o teu valor, faz teu nome, te destaca, garoto. Lançamento na frente para a equipe do Maranhão. Cleicione partiu, lançamento surgiu, corta pelo meio do caminho, Matheus Carioca mete a cabeça na bola e manda a bola pela linha de lado, lateral para a equipe do Maranhão bater, 0-0. Vamos conferir então a opinião do jogo no microfone esportivo da Timbira, com bola de ouro de Ivan Fonseca. Já estamos com 26 minutos, segundo tempo, nada de gol nesse clássico aqui. É, o jogo no segundo tempo deu uma melhorada, até porque o Moto passou a jogar, coisa que não aconteceu na primeira etapa. No primeiro tempo, o Moto está agredindo mais e o Maranhão agora tentando reequilibrar as ações, fazendo alterações, mas a defesa do Moto marcando bem. Teve um vacilo naquela bola que o Felipe Cruz acabou chutando na trave. Foi a única vez que a defesa do Moto falhou. Sorte do Moto. Mas agora o jogo está se oferecendo também para o Moto, o que não aconteceu na primeira fase. Falou e disse, tá aí o bola de ouro de Ivan Fonseca trazendo a sua opinião no microfone esportivo da Timbira. Olha a equipe do Maranhão pressionando, levantamento, bola erguida na boca do gol. Tava aparecendo ali o atacante Crescione, desvia, raspou na cabeçada, foi fácil pro goleiro Dejaí, saiu do gol e fez a defesa. E o Moto vem respondendo, opa, bola na lateral do gramado, pegaram pesado, hein? Pra cima do garotão do Moto que descia, o assistente assinalou, tá chamando o árbitro, parece que foi o... Foi o Maicon, né, que foi naquele lance ali atingindo o jogador da equipe do Moto Clube de São Luís. É, está caído então
O próprio companheiro dele vai lá para ajudar. Você ligado na Timbira, Timbira ligadinho em você. Alegria, emoção aqui no Castelão, 0x0, 27 minutos da etapa complementar de jogo. Diga lá, Jalber. É, pois é, mais um cartão amarelo para a equipe atleticana, o sétimo do jogo. Desta vez para Hugo Leonardo, camisa de número 6. Ali pela falta cometida em cima do jogador da equipe do Moto, Roberto. A informação não para. Destaque do Radar Esportivo, plantão de esportes. Não terminou o primeiro tempo lá em Pinheiro, já estamos com quase 10 minutos de acréscimos, mas o Noel Soares tem informações. Três alterações na Bolívia, querida. Saiu o Thiago Rosa, 16, para a entrada de Evandro, com a de número 19. Saiu Pablo Oliveira, camisa 5, para a entrada de Thalisson, 22. E saiu Edrean, camisa 7, para a entrada de Cebolinha, com a de número 17. Só para rodar o elenco, saem três, entram outros três das mesmas posições. O Sampaio vai jogando, como eu disse no intervalo para o Edvan, com o regulamento debaixo do braço, Roberto. Vamos que vamos, falou aí o professor Heraldo Moreira, que apresenta de segunda a sexta, às 13 horas, o programa Giro Esportivo, com todas as informações do seu clube. Vai o time do Moto para cobrar essa falta, está ali posicionado o Gustavo. Posicionado para cobrar, ele toca a bola curtinha na direção do Marcão volta o jogo de novo, tem aqui ao seu lado passando o Matheus Carioca, ele levanta a cabeça, procura tocar essa bola na peça de ofensiva, botando a bola de novo ali para Abriel Potiguar esticando, abertura feita aqui no meio campo, volta o jogo completamente, a equipe do Moto vai ganhando espaço aqui por intermédio do Matheus Carioca, ele faz o levantamento à procura da entrada ali do Gessinho, não quis conversa. O Hugo Leonardo bate a bola de perna esquerda, lateral para o Moto, na direita, campo ofensivo. Posse de bola para a equipe, ele deu para o Maranhão, né? Deu por último o toque no jogador do Moto. Lateral para o Maranhão, cobrada, a bola vai chegar, então ali no meio, vai ficar com o Maranhão Atlético, que vai tocando, bola de pé em pé, lançamento à procura do Ronald Camarão, corta ali no meio do caminho, Matheus Carioca. Ele já sai jogando pela equipe do Moto, já abre o leque de opção lá pelo corredor lateral. E a bola volta de novo. Volta com o garotão, que é Marcão, fez a matada. Ele ia entregando a bola, botou no terreno, esticando para Matheus Carioca. Ele de perna esquerda lançou a procura agora do Gessinho. Deixou o primeiro na saudade, passa pela marcação ali do Barreirinha. Vai chegando, se projetando, progrediu, evoluiu de novo para Gessinho. Colocou na frente, boa bola para o Itinga. Botou na frente, houve o toque ali do Giovanni Itinga. E o assistente marca e o árbitro já para o lance, hein? A triangulação ali no setor ofensivo do Moto pelo lado direito, né? Tabelinha ali com o Giovani e o Gessinho, a dupla GG. Só que o Giovani acabou tocando com a mão esquerda na bola, né? Ele tentou se livrar da marcação, o adversário tocou, ela veio na mão esquerda dele. Falta de ataque, bola já recolocada em jogo. 0x0 o placar do Maranhão. É isso, como passa o tempo, como o tempo passa em São Luís do Maranhão, 20 horas 40 minutos. É hora certinha do Brasil, a time na marca, você confere. Tempo e placar. O meu relógio marca. Decorridos 30 minutos, primeira meia hora de jogo, 30 minutos da etapa complementar de jogo. Campeonato Maranhense, última rodada, fase classificatória aqui do Castelão. Confira o placar do futebol. Maranhão. Moto. 0 a 0. Lá na cidade de Pinheiro, ainda nos acréscimos da primeira etapa, 0 a 0. Rádio Timbira. Rádio Universidade FM. Futebol. Roberto Ramos.
Vamos que vamos, rolando a bola para você no microfone, líder. A bola que é tocada ali no campo de ataque, vem descendo a equipe do Moto, já dominando, já ganhando a parada com o Gessinho. Ele infiltra, já bota a bola para Giovani e Tinga, botou aqui no meio, já perdeu o Giovani. O Giovani, camisa 10 do Moto Clube, perdeu. Ronaldinho Camarão domina, bota a bola na frente, chega para dar o combate. Rian ganhou, levou vantagem, ganha a posse de bola, sai jogando. Ele deixa a bola agora com o Biel Potiguar, fez a matada bonita, simbolizando com estilo, com categoria. Abertura feita agora no meio campo, onde está o garotão da camisa de número 20, que é o Railson. Railson, tentativa sendo feita por ele, perdeu a bola, juiz já paralisa e marca uma falta do jogador rubro-negro, favorecendo a equipe do Maranhão, que vai mudar. Vem mudança na equipe do Maranhão. Vamos ver quem vai sair. Chegando ali o Capote, está na hora do gramado. Diga. Pois é, Roberto, mais uma processão a ser processada pelo técnico Zé Augusto. Ele tira o Bedeu, que é volante, e coloca o Capote, que é atacante, pelos lados do campo. Vai com tudo o técnico Zé Augusto para cima da equipe rubro-negra, que é a vitória. E a vitória, já já o Edivan vai comentar, vai analisar. Lá vem, ele cobra a falta, atravessando a metade de campo aqui, o jogador da equipe do Mark, que era o Wanderson, o Vander. A bola fica então para a equipe do Moto Clube, e sai para o jogo, já sai distribuindo a bola no campo de defesa, a bola tocada para Marcão, Marcão entregando para Biel Potiguar. Biel Potiguar já passa pela marcação, vem três para cima dele, ele volta com Matheus Carioca, abrindo no meio com Railson, se desloca para receber, vai caminhando, procurando o espaço, tem liberdade, Railson do outro lado vai passar, o garotão que é Rian, bola para Rian, tropeçou na bola o Rian, jogada meio estranha, ele vai conduzindo, vai virar completamente o jogo a Gustavo, lateral põe a bola no terreno, em cima dele a marcação acontece, já soltou pelo comando de ataque, a descida do Gessinho, ganhou, vai ingressar na grande área, invadiu, cruzou, bate no zagueiro Maicon e vai para a linha de fundo, mas saiu a bola, né? Tinha saído já, mas o Moto chegou agora, cresceu para cima da marcação. E aí já tinha saído com bola e tudo aqui o atacante, o Gessinho, diga. Roberto, aqui só para confirmar aqui, com a entrada do Capote, ele vai atuar aqui pelo lado direito ofensivo, com isso o Vinícius Barata volta ali para o setor de criação, que é posição de origem, portanto aí do jogador atleticano. 34 minutos, segundo tempo. A filosofia do jogo com o comentarista Bola de Ouro de Van Fonseca. O Maranhão estava dominado pelo Moto. A alteração providenciada pelo Zé Augusto para fechar mais um pouco o setor de meio de campo e colocar o Maranhão no ataque, coisa que não estava acontecendo agora na etapa complementar. Bola para Gustavo, escapa da marcação do primeiro, avança, arrancando a bola, entregando para Gessinho. Ele já passou também pelo primeiro, vai levando à frente, se aproximando do bico da grande área. A equipe do Moto tabelando, trocando figurinhas, chegando a bola para Giovani, adiantou demais, por isso perdeu. Bate na bola, explanando de qualquer jeito, despachando a zaga atleticana, a bola volta de novo com o Moto. Sobra de bola, ataca o time rubro-negro, chegando bola para Railson. Ele prende demasia, sai da marcação, em cima dele o Vander. É, fungando no cangote dele, ele abre na metade de campo para Matheus Carioca, o Rian fugiu, o Leonardo retomou, lá vem Maranhão no contragolpe, a jogada é boa com ele, Ronaldinho Camarão, o Rian entrou no lance, sobra com o Leonardo, tentou despachar, sobrou com a bola na frente, rebote para a equipe do Marque, ficou de frente, bola para Cleicione, lá vem o Maranhão, sai do gol de Jair. Cara a cara, frente a frente, quase a equipe atleticana chegava nesse lance. Teve tudo para chegar o primeiro gol ali, uma jogada rápida, trabalhada ali com os atacantes. A bola era para o atacante de área, o Cleicione, mas foi mais rápido que ele. O Dejaí acabou interceptando a jogada. Segue 0-0 o placar do governo do estado, trabalhando para todos. É isso, minha gente, é isso aí, minha gente, bola rolando. Estamos caminhando para a marca de 36 minutos do segundo tempo, 0-0. A bola com o Railson trabalhando pelo Moto, depois do lateral batido pelo Giovani. Esticou no meio para Railson, boa abertura. Deixa a bola para Biel Potiguar, Potiguar para Matheus Carioca. Ele faz ali o toque de bola, já vai entregando, jogando, e sai do campo de defesa em busca do campo de ataque. Rolou a bola para Giovani, ela despacha no garotão Barreirinhas, pegou no costado do Barreirinhas e vai direto para a linha de fundo. Escanteio, quem sabe agora o Moto chegando. A esperança de gol pode ser nessa bola, nesse tiro de escanteio aí, garoto. É isso, Giovani tentou cruzar aqui da esquerda lá para a grande área. A bola desviou no Barreirinhas e foi parar lá em Santo Amaro. Escanteio para o time rubro-negro pelo lado esquerdo.
Na cobrança, Biel Potiguar. Beija a bola e de pé direito vai mandar ela lá na área, Roberto. É boa movimentação, jogadores esperando, se infiltrando na defesa do MAC, aguardando essa bola chegar. É o Moto, vem aí com mais uma mudança, Tuca Guimarães chamou mais um, já já informação, Biel Potiguar na bola para fazer o levantamento, escanteio para o Moto, chega perigosamente, bateu fechadinho direto na porta do gol, tirou a zaga de qualquer maneira. Bem postado, bem posicionado, o Maicon apareceu, Ronald Camarão tenta puxar o contra-golpe, ganhou, levou, a descida é rápida, Cleicione passou do outro lado com a opção, Ronald dominou, Cleicione entrou de frente para marcar, para fazer, para Ronald, e agora pintou o gol, o atleticano se atrapalhou, escorregou na hora do arremate, na hora da finalização, e o Maranhão perde a chance, e o Moto vem de novo, o Moto chegando aqui no meio, lançamento é feito para garotão da camisa número 10, que é Giovani parando, conduzindo, esticando, soltando, entregando para o trabalho final ali do Rian, arranca pela ponta direita, Rian botou, boa bola, Biel Potiguar no cruzamento, Giovani se apresenta, preparou, cruzou, levantamento é feito, passa por todo mundo. Olha o gol! Boa festa! Gol na cidade de Pinheiro, aos 5 minutos da segunda etapa. Neto abre o marcador para o Pinheiro. Pinheiro 1, Chapadinha 0. É isso aí, o Moto com duas alterações, Daniel. Aí foram chamados pelo técnico Tuca Guimarães o lateral direito Guilherme Rocha e o meio atacante Paulinho, jogador originário das categorias de base. Já já essas duas alterações no Moto Clube. Muito bem, vem o Moto com mais duas alterações para tentar melhorar. Olha o gol! No jogo, nível técnico no jogo. Vai para cima a equipe do Moto. Vamos ver quem vai sair aí. Cris Maranhense amplia para o Tuntum. Cris Maranhense, Tuntum 2, Cordino 0. O Moto com duas alterações. Saiu o Gustavo com a 6, entrou 16, Guilherme Rocha, que é lateral pela direita, mas vai jogar ali pela esquerda. Guilherme Rocha, 16, no lugar do Gustavo. Saiu o Jessinho com a 11, para a entrada do Paulinho, 17. Paulinho, 17, no lugar do Gustavo. O Moto tem 4 alterações até agora. Cadê o Rodriguinho? Está no banco? Fazendo muscular. Ah, tá. Que seria uma alternativa aí numa bola parada, né? Numa cobrança de falta. Estranhei não estar no jogo. Lá vem Maranhão com lançamento em profundidade para a descida, para a chegada do Cleicione. Ele contra o Matheus Carioca. Tenta a finta, faz o breque. Enganou a marcação do primeiro. Está na interior da grande área. Chega Matheus Carioca. Recuando a bola para o goleiro. Deixa ir. O tempo não para. Reloginho da Tibira marca como passa o tempo. Como o tempo passa. 20 horas, 49 minutos na ilha. E atenção, torcedor amigo de todo o Brasil, girando e conferindo comigo. Tempo e placar. Na virada dos ponteiros, a marca do tempo. Quarenta minutos, segundo tempo de partida aqui no Estádio Castelão. Campeonato Maranhense, última rodada. O placar da Timbira diz... Maranhão, Moto 0 a 0. Tuntum vencendo o Cordino 2 a 0. Pinheiro vencendo o Chapadinha 1 a 0. Rádio Timbira e Rádio Universidade FM. Futebol. Com a alegria de sempre, a satisfação de estarmos juntos mais uma vez. Alô, torcida maranhense, aquele abraço. Abraçando o Álvaro Fonseca, tá com a gente, tá ligado. Ana, a Rua das Patativas, do Recanto dos Pássaros. A galera também do Recanto dos Signos, lá na Rua
Segundo de Capricórnio, Leão. Grande Flávio tá com a gente. Faz o levantamento, a equipe do Moto tentando botar o bloco na rua. Ensaiava aqui a jogada. A tentativa de ir para a reação, de buscar o gol. Ainda o toque é feito, bola atrás, devolvida. Atrasando ali pelo Barreirinhas. Destaca o lançamento na frente. Ele bota à procura do Cleicione. Cleicione é atingido pelo camisa número 20, Railson. E é falta para a equipe atleticana bater. O Adeilson deixou para o Pedro Gustavo, que é quem chega para cobrar essa falta. Um pouco além da divisória do gramado, ele esticou, combinando com o Adeilson. Bota para Pedro Gustavo. Maranhão já com o regulamento debaixo do braço, só toca a bola no campo de defesa. Maicon atravessa essa bola na frente para o Cruzeiro, a penetração do lance do Capote. Não consegue dominar, a bola volta, rebote sobrando com a equipe atleticana, vem para Adeilson. Caminhada é feita por ele, ainda o garotão que vai levando ali exatamente... O Vinícius Barata levou, botou na frente, boa bola, chegada agora, tira Biel Potiguar. Projetando essa bola pela linha de lado, lance lateral para o Maranhão, que continua no ataque. Já já reportagem com você, trazendo todos os detalhes e informações assim que o jogo encerrar. 43 minutos, Ronaldinho Camarão faz o levantamento buscando o Cleicione, subiu dois para cima dele. Afasta a zaga, rompendo lá atrás o Matheus Carioca, foi quem salvou o Moto dessa, hein? Para aliviar, para tirar, e agora falta para o Maranhão. E o Raio, me parece, ali tomando cartão amarelo. O Matheus Claudino, camisa número 8, por ter atingido jogador do Maranhão. Uma falta de muita distância, mas é frontal. A meta do goleiro Dejair, e o Maranhão tem a chance de movimentar o placar, hein, Jauber? Pois é, Roberto, ali falta cometida em cima do jogador da equipe atleticana. Foi punido realmente com o cartão amarelo, camisa de número 8 da equipe do Moto, o Matheus Claudino. Aí faz parte aí da família, deve fazer parte aí da família de uma rede de supermercado. Aliás, um comércio aqui varejista aqui da região. Portanto, falta ali na frontal a meta do goleiro de Jair. Vamos ali ver quem se apresenta para a cobrança. Um dos jogadores que já estão ali postados para tentar efetuar a cobrança é exatamente ali o Vinícius Barata, mas ali também tem o Ronald Camarão, que pode ser outra opção para a equipe do Bode Gregório. O Mota entrando 18, saindo o Giovani, é isso? Confirma. É o Giovani saindo com a 10, entrando o Jefinho com a 18. Jefinho que é meia no lugar do Giovani. Troca de peças com a mesma função, né? A criação ali do meio campo. O Maranhão na bola parada, tem Vinícius Barata colocado, saiu da bola, tem o Adeilton. Vamos ver quem bate, tem o Hugo Leonardo próximo da bola, vai pra bola Vinícius Barata, partiu pra bola Adeilton, emendou, bate na barreira, chegando de novo pro Maranhão, trabalhando bem essa bola, tentou escapada, ele vai levando, se manda aqui pro campo de defesa, olha essa bola pra Maicon, faz o levantamento, buscando a chegada do Cleicione, vem pra Vinícius Barata, lá vem o Maranhão, bola de pé em pé, escapou o Ronald Camarão, pediu, se apresenta. Tentou o bico da cara na disputa. Ele bate dali. Atenção, preparou, emendou, defendeu o Dejair. Olha que o Cleicione chegava ali cara a cara, hein? Cara a cara com o goleirão do Motoclube, que saiu para firme defesa e vai fazendo a diferença o Dejair, goleiro da equipe do Moto. Com bola tocada para a equipe do Maranhão no ataque lá pelo setor de esquerdo de campo. Chegou empurrando ali o Biel Potiguar, falta para a equipe do Motoclube fazer a cobrança. Estamos chegando com 45 esgotado o tempo regulamentar. A torcida do Moto preocupada e o time do Maranhão que ataca. Vem ali atacando em bloco a equipe atleticana de novo, chegando, chamando contra si a marcação. Adeilton passou no meio de dois, penetrou o jogador do Maranhão, caiu na grande área. Galera se manifestando que ele ia pênalti. Prossegue o jogo, bola para a equipe do Moto, vem chegando para dominar a jogada o Paulinho. Paulinho já perdeu, Vinícius Barata dominou, leva pelo comando de ataque, agitou geral, grande lance, Maranhão chegando, Cleciane pedindo, botou na marca penal, tira ali o Matheus Claudino salvando na hora certa, e o Maranhão prestes a inaugurar o marcador. Não foi dessa vez, perdeu a chance. 46 agora, sinalzão eletrônico da Timbira marca, você confere. 46, torcedor do Brasil. O
ligado na Rádio Timbira, a maior festa esportiva do Brasil. Lançamento na frente, o Moto chegava, o Moto vinha com o Giovanni Tinga, não alcança a bola, a bola vem pro Maranhão, chegando de novo, matada do garotão 17, Capote botou no terreno, tentou se livrar da marcação, e atingido pelo garotão da 16, Guilherme Rocha, que entrou no segundo tempo e já cometeu a falta em cima do Capote. Capote deixando ali. Olha o gol! Gustavo. Tem bola na rede, informe. Na cidade de Pinheiro, o Chapadinha empata a partida. Aos 11 minutos do segundo tempo, Marcos Vinícius cobrando penalidade máxima. Tudo igual, 1-1. É Timbira com informação precisa para você. Daqui a pouco tem um tempo extra, onde vamos eleger destaque do jogo, pior em campo, bola murcha, tá bom? Tem ainda a análise do comentarista Bola de Ouro, Edvan Fonseca, também do comentarista que dá uma aula de comentário, Heraldo Moreira, analisando Imperatriz e Sampaio. Sampaio e Imperatriz, aqui no Castelão, o Edvan vai analisar Maranhão e Moto, por enquanto, sem abertura de contagem, 0-0. E esse resultado, Moto vai ficando fora da classificação para a semifinal, vai depender aí da canetada do tapetão, para ver o que vai acontecer. Vem aí, desvio de cabeça, Capote chegava, brigava pela posse de bola, Guilherme Rocha, desvia de cabeça, cede o lateral, Maranhão vai para cima, 48 minutos, segundo tempo de espetáculo, bate o lateral, garotão Barreirinhas, esticando para Capote inteligente, ele prende bola na frente, tentou colocar no meio de dois, Paulinho vem por debaixo, desarma o adversário, desviando a trajetória da bola, que sai pela linha de lado, lance lateral para a equipe do Maranhão, Barreirinhas vai para a cobrança, pelo jeito ele toma distância para jogar no interior da grande área, impulsionou essa bola, levantamento à procura do Ronald Camarão, chega Matheus Carioca bloqueando, escanteio para o Maranhão nesse finalzinho, hoje Alves Pereira. O Matheus Carioca colocou a bola ali pela linha de fundo. Olha o gol! Vamos lá, tem gol. Cris Maranhense faz o segundo dele. Tum-tum 3, Cordino 0. E acabou é a aqui. Do Cordino, que vai sendo é um dos rebaixados e vai se despedindo de forma melancólica. Vai para a bola então o Maranhão na cobrança do esquinado. Colocado para bater, o Maranhão vem aí com ele. A Vinícius Barata levantou para o tumulto, tentou de voleio, a bola sobrou, a bola emendada, tirou a zaga, afasta ali de qualquer maneira. O garotão da camisa de número 20, Railson, tirando, Maranhão apertando, querendo o primeiro gol. E essa bola ficou viva, sobrou no interior da grande área do Moto, que afastou com Railson. Na perninha salvadora, para tirar dali. Estamos juntos mais uma vez, obrigado pelo seu carinho. Torcida ligada aqui no YouTube, TV Timbira. Muito obrigado mesmo, a galera na audiência do futebol da Timbira. Penetrou então pelo comando de ataque, ficou cara a cara, bateu direto o Capote. Ela pega no corpo do Dejaí, não sai. Guilherme Rocha fica com a sobra, vai levando Guilherme Rocha. Ainda ele bate a bola para frente, levantamento à procura do Giovanni Tiga, escorou o adversário, aí não vale, meu amigo. Aí, é falta, vai terminar, vai acabar, 50 minutos, ele prometeu, até 51, deu 6 de acréscimo, só um minutinho mais para acabar o jogo aqui, 0-0, o Moto não consegue a vitória tão esperada. Vai apitar o árbitro, passa a régua, fecha a conta. Maranhão 0, Moto também 0. Fim de papo aqui no Castelão. Ninguém é de ninguém. Nada de gol nesse jogo de hoje. Noite de terça-feira. Alô, alô, Jalbê Pereira. Alô, Daniel Mori. Pois é, Roberto, final de papo aqui no gigante do Outeiro da Cruz, 0 para a equipe do MAC, 0 também para a equipe do MOC. Com esse resultado, o Maranhão chegou aos seus 31 pontos conquistados. Foi a quarta vitória conquistada pelo time atleticano nesta competição. E com o resultado, o time vai se mantendo na primeira colocação aí para a segunda fase, e com isso terá a oportunidade de enfrentar o quarto colocado, que pode ser, neste momento, seria a equipe do Tuntum. Jogadores
aí, Daniel, alguém já do moto, já desceu para o vestiário? É, tá, passou aqui rapidamente o técnico Tuca Guimarães, como não poderia ser diferente, né, cara de pouquíssimos amigos, né, o time do moto não chega às semifinais, o Marcão tá bastante exaltado ali, o goleiro Dejaí também tá sendo contido, né, pelos seguranças ali, reclamação muito forte do time do moto em relação à arbitragem, eu não sei em relação a que lance especificamente, né, se há um lance especificamente. O fato é que os jogadores vão saindo aqui. Se eu chegar para ouvir aqui o volante Rômulo Ferreira, que é um dos primeiros jogadores a sair. Ô Rômulo, o time do Moto chegou para essa partida dependendo só de suas forças, né? Não... Tum-tum venceu o Moto. Primeiramente, eu glorifico Deus por tudo. A gente veio sofrendo bastante. Tivemos um primeiro turno horrível, cara. Isso nos prejudicou muito nesse segundo turno. Tentamos, de todas as formas, dar o nosso melhor, fazer o nosso melhor para que a gente pudesse classificar o Motoclube, que é uma equipe grande. Cara, eu estou muito entristecido porque a gente dá a vida todos os dias, ninguém sabe o que a gente passa no nosso dia a dia. E a gente vem aqui, é chamado de vagabundo, eu acho uma falta de respeito isso. A gente trabalha pra caramba, mas infelizmente o que ficou lá atrás não vai mudar nada. Né? Os caras têm que ter a consciência de que não tivemos um bom primeiro turno, então começou de lá, então o que começa errado termina errado. Então a gente tem que procurar melhorar cada dia e estou muito triste, cara. Muito triste porque somos pai de família, temos filhos e a gente vem aqui é xingado. É humilhado de todas as formas e ninguém sabe o que a gente passa no dia a dia. Volante Rômulo Ferreira. Deixa eu ver aqui. Deixa o Dejaí vai falar. Dejaí está bastante chateado. Dejaí tá muito exaltado. Preferiu não falar. Vai lá, Jabo. É alguém do Maranhão por aí? O que se deve essa reclamação aí, ô Daniel? Pois é, grande Daniel. Aproveitar aqui para ouvir o meu atacante. O Maranhão foi bastante objetivo, tentou ali de todas as formas, mas não conseguiu ali o gol para sacramentar a vitória, conquistando assim o que seria a décima vitória do time na competição. O que é que faltou aí para a equipe do Maranhão, já que em boa parte teve melhor posse de bola, Raitimira, boa noite. Acho que a gente se importou muito bem, né? A gente sabia que a gente estava classificado, mas a gente veio aqui com o intuito de fazer outro grande jogo e sair daqui com resultado positivo, né? Infelizmente trabalhamos a bola, faltou... ter caprichado mais no último terço ali pra gente ter caprichado e feito o gol, mas a gente sai daqui sabendo que fizemos um grande jogo e agora é focar que no final de semana a gente tem uma decisão aí pela frente. Nos jogos iniciais, o Maranhão tinha sofrido justamente porque estava em várias competições. Agora, no momento, somente o Campeonato Maranhense. Isso aí, como é que fica o pensamento do jogador já que está apenas em uma competição? Cara, a gente segue na mesma caminhada, né? Independente se a gente está só no estadual. Mas a gente sabe do desgaste dos outros jogos, pesa muito isso. Mas a gente, como eu falei, a gente segue firme, vai trabalhar forte o resto da semana. Que sábado a gente tem, no final de semana a gente tem uma decisão grande aí pela frente. Então, Daniel, isso aqui... Deixa eu ver aqui o Paulo Rangel, dos jogadores mais experientes desse elenco do Motoclube de São Luís, né, que já deve ter passado em alguns momentos por situações como essa. O que dá para dizer nesse momento, Rangel? Moto dos tradicionais, é um dos grandes aqui do futebol do Maranhão e acaba não chegando às semifinais, né? Fica numa situação até complicada em relação ao calendário nacional para o ano que vem. É um momento de tristeza, né, Moto? É time grande, não devia estar nessa situação. Mas é o que eu falei, a gente está carregando um piano do primeiro turno aí, né? Infelizmente a gente que chegou depois encontrou o clube numa situação muito difícil, fez poucos pontos. E depois a gente tentou correr atrás no segundo turno, fizemos uma boa campanha, acho que foi a primeira ou a segunda melhor campanha do segundo turno. Mas infelizmente no primeiro turno fez poucos pontos e a gente pagou agora nesse segundo turno. Mas a equipe está de parabéns, a gente entende a cobrança do torcedor, é normal, o torcedor coração. Mas a gente sabe que a gente está trabalhando arduamente aí durante o dia a dia, durante a semana, o grupo aí é trabalhador, humilde. Mas é isso aí, erguer a cabeça, ver o que vai acontecer, planejamento para o restante do ano aí para que a gente possa dar continuidade. Agora, foi com a reclamação em relação à arbitragem ali, que vários jogadores reclamaram até de forma assintosa, né, em relação à equipe de arbitragem. Né, acho que em alguns momentos aí os critérios dele não estavam sendo de igualdade para ambas as equipes,
né? Teve situações ali que a bola não saiu e ele marcou a saída de bola, mas isso aí a gente não tem que estar lamentando, isso aí a gente tinha que fazer o resultado dentro de campo e agora não tem muita coisa que lamentar, é da continuidade no trabalho. Paulo Rangel, falando aqui do lado rubro-negro, Jauber. Pois é, Daniel, aqui por aqui quase todos já percebem, porque está para ver aqui o Ronald. Rapidamente aqui, Ronald, dos últimos para deixar aqui o campo de jogo. Dá para falar desse jogo, mas talvez não conseguiu repetir o fim. Melhor posicionamento, Jauber. Deu uma baixada com o ritmo. O áudio tá picotando um pouco, né? Pra gente poder obter um áudio de qualidade, né? O Ronald Camarão tá falando, mas a gente não tá ouvindo aqui no ar. Tivemos aqui esse problema aqui, viu, Daniel? Por aí alguém, Daniel? Não, moto já completamente no vestiário. Jogadores saíram rapidamente. Ânimos bastante. Jogadores do moto partiram, inclusive, para a arbitragem ali. O que estava mais exaltado era o goleiro Dejaí, que até preferiu não falar na saída aqui para o vestiário da equipe rubro-negra. Se tiver mais alguém do moto aí, do Maranhão, que digo... Tem o Zé Augusto, viu? Tem o Zé Augusto, aqui tem toque. Pode ficar à vontade. Já estava quase. Mas qual a sua avaliação? Aproximar para captar o áudio do Zé Augusto com qualidade. Fomos no sacrifício. O Wander é gripado e com virose, com febre. O Rafael saiu da concentração também, não veio nem para o jogo hoje. O Radija não aguentou jogar, jogou no sacrifício também. Nós estamos mais preocupados com ele, que está com muita dor no pulmão. Né? A Deix também com início de virose. Hoje acordou com muita gente com início de virose. A diretoria correu atrás, comprou. Eles hoje entraram no coquetel 2 horas da tarde, todos os jogadores que estavam sentindo. A gente veio no sacrifício pro jogo, até porque a gente tinha que botar eles, porque gera um monte de conversa, né? Porque se não botar esse time. Eles não adoeceram, esses. Acho que nós queríamos colocar um ponto na competição. Acho que a gente foi no sacrifício mesmo. Agora estamos preocupados com o jogo das semifinais, porque tem o Radija para recuperar, tem o Adeilson, o Wander, né, o Caviva de suspensão, esse não está doente, mas o Rafael está doente, foi para casa hoje pela manhã. Outro preocupante também, que está com muita dor no pulmão, é o Barata também saiu, foi também para o sacrifício, aguentou quase o tempo todo, mas estava quase sem ar no final. A gente foi no sacrifício porque era um super clássico, a gente quer ganhar. Né? Mesmo assim a gente ainda foi um pouco melhor no primeiro tempo, tivemos alguma chance, mas não foi um bom jogo, mas o que valia era se manter em primeiro. Agora a competição zerou, começa outra competição, então a competição continua e sábado e domingo a gente já joga contra, se não me engano, é o Tuntum, né? Está em quarto colocado, então vamos recuperar esses atletas, não sei nem como nós vamos treinar essa semana, vamos mais recuperar eles. Tem poucos dias, porque hoje é terça, amanhã mesmo não treina, mas quarta tinha que treinar e quinta, mas vamos ver como é que estão os atletas, vamos tentar recuperar ele de qualquer forma, porque essa virose, ela não passa da noite para o dia. Ok, agradecemos então aqui ao técnico Zé Augusto, aí falando exatamente aí do que aconteceu nos últimos dias com a equipe atleticana. Segundo ele, alguns jogadores vieram para esse confronto de hoje do sacrifício, devido àquela virose essa que atacou os jogadores maquianos desde o confronto passado, desde os dias que antecederam o confronto da rodada passada contra a equipe do Imperatriz. Então é isso aqui, o Zé Augusto, o último da equipe atleticana a deixar o campo de jogo. Por aqui não mais ninguém, por aí pela equipe do moto, mais alguém, ô Daniel? A gente está até na expectativa da entrevista do técnico Tuca Guimarães, mas conhecendo o perfil do Tuca, é pouco provável, né, que ele volte aqui para o gramado para conceder a entrevista coletiva. A gente vê até uma movimentação dos profissionais da comunicação do moto aqui na altura do gramado, mas não há nenhuma sinalização no sentido do Tuca voltar aqui para conceder entrevista coletiva. A gente continua por aqui. O fato é que o moto está fora das semifinais do Campeonato Maranhense. Planejamento, o moto paga pelo planejamento que foi mal feito, né? E olha que o time começou a treinar lá no dia 1º de dezembro do ano passado, para estrear
na metade do mês de janeiro, 45 dias. Apenas 4 jogos, a derrota para o Tuntum, 3-2, culminou com a saída do técnico Marcinho Guerreiro, a chegada do Tuca Guimarães. Depois foram 20 jogadores desligados, para a chegada de 16 novos atletas. O Tuca próprio falou, né, que o moto trocou o pneu do bonde andando, e alguns jogadores até disseram, né, que não foi só o pneu, foi o carro todo em movimento. E aí o time até teve um crescimento nos últimos jogos, né, termina com uma sequência invicta aí no campeonato, mas em termos de resultado não conseguiu o percentual que precisava para chegar às semifinais e fecha, né, essa primeira fase na quinta posição, a 2 pontos do Tuntum, quarto colocado. Moto fechou então com 17 pontos, 4 vitórias, 5 empates e 5 derrotas. Com o Tuca Guimarães, o Moto teve uma campanha de 3 vitórias, 4 empates e 3 derrotas. Dá para perceber, uma campanha em termos de resultado muito irregular, principalmente em termos de nível de atuação, muito abaixo, né, do que se esperava. O Moto fez uma boa partida contra o Sampaio, né, a melhor partida do Moto foi contra o Sampaio no clássico anterior, mas o time não conseguiu nem vencer. Né, as vitórias do Moto com o Tuca Guimarães, que foram 3, foram vitória sobre o Pinheiro, 3-2 lá no Costa Rodrigues, 1-0 sobre o Chapadinha no Lucídio Frazão, e a vitória de 2-1 para cima do Cordino aqui no Castelão. A melhor dessas atuações contra o time do Pinheiro, né? Principalmente no primeiro tempo. Segundo tempo o time até sofreu 2 gols já nos instantes finais. Mas o fato é que o time não conseguiu ter uma regularidade em termos de nível de atuação, de resultado, nem de equipe. Tuca Guimarães não repetiu a formação titular nos 10 jogos do Campeonato Maranhense, que ele comandou o time, Massinho esteve à frente em 4, ele não repetiu a formação de um jogo para outro. Então isso também complicou bastante a sequência, né, a regularidade do Moto Clube de São Luís no Campeonato Maranhense. Agora o time amarga a eliminação na primeira fase. Em termos de competições nacionais, não tem perspectiva para o ano que vem, a não ser que o Moto garanta o acesso para a Série C do Campeonato Brasileiro para o ano que vem. Vai jogar a Série D a partir do final deste mês. Vai ter aí cerca de 25 dias, estreia 28 ou 29 de abril contra o Tocantinópolis. Mais detalhes do Maranhão, Jalmer? Encerra essa primeira fase. Chegou aos 31 pontos dos 14 jogos. O MAC conquistou 9 vitórias, teve 4 empates, o quarto conquistado hoje, e apenas uma derrota. O time maquiano foi derrotado apenas pelo Tuntum, jogo realizado lá no estádio Rafael Seabra, no interior do estado. Então, com isso, o time fecha essa primeira fase na primeira colocação e agora vai enfrentar o Tuntum, que é o quarto colocado. Então é isso, essas aqui as últimas aqui do Maranhão Atlético Clube, acompanhando esse primeiro esse jogo de hoje, a equipe do Moto, as últimas do Maranhão. E nas últimas o repórter. E nas últimas o Jalber Pereira, né? Subindo a escada. Subindo a arquibancada. É difícil, viu? Mas que eu não me atrevo, viu? O mais engraçado, Daniel, é o Noel gozando o Jalber, como se ele não fizesse exatamente a mesma coisa. É por isso que eu nem me atrevo a subir, enquanto a gente não encerra essas reportagens antes do tempo extra, né? Quando começa o tempo extra, aí eu pego o caminho das escadas aqui do Castelão, viu? É, fica aqui até a dica, viu? Que seja providenciado elevador das cabines de rádio para o estádio, viu? Grande para o campo centro do jogo, do campo de jogo, viu, grande Geraldo? Você como coordenador da equipe tem que correr atrás dessas reivindicações, Geraldo. É, como diria o saudoso Herbert Fontenelle, estamos providenciando. E como eu continuo dizendo, e vou continuar, eu mereço, viu? Está de volta a jornada esportiva da Timbira, aqui da cabine
da Rádio Pioneira do Maranhão, o narrador de todas as torcidas. Então, obrigado, Daniel Mourinho, Jovem Pereira, trazendo as informações. Encerrado aqui no estádio Castelão, Maranhão 0, Moto também 0. Última rodada do Campeonato Maranhense de 2024. Maranhão encerrando sua participação em primeiro lugar nesse campeonato, da fase classificatória do Campeonato Maranhense de Futebol. O Moto está desclassificado, o Tuntum ganhou seu jogo e assumiu a quarta colocação no campeonato. Portanto, Imperatriz e Sampaio também estão classificados. Acompanhamos também o jogo entre Sampaio Correia e Imperatriz no estádio Nilzinho Santos, com a narração do Felipe Barbosa. E já já tem os comentários do Heraldo Moreira, o comentarista que dá uma aula de comentário, já destacando também as informações direto do plantão esportivo para você. Mas vem aí o tempo extra, que hoje será comandada pelo nosso chefe de cerimônia, que é o Noel Soares. Vem aí com o tempo extra e vamos eleger o destaque dessa partida entre Maranhão e Moto, pior em campo, bola murcha, e também o destaque da partida Sampaio Correia Imperatriz. Enfim, os resultados dos jogos, a classificação, você confere a partir de agora no tempo extra. É mais uma atração aqui pela Timbira. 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 A Timbira apresenta Tempo Extra. Se a bola parou de rolar no campo, na Rádio Timbira ela continua em jogo. Começa agora Tempo Extra, a prorrogação da nossa jornada esportiva. Tempo Extra. Noel Soares. Pelas ondas da Timbira, em sintonia com você na capital maranhense, agora 21 horas e mais 18 minutos. Pois não? Noel. Diga, Vanderlei. Você é o Cici, né? Como assim? Porque o mestre de cerimônia é o MC, né? Ah. E o chefe de cerimônia, como o Roberto o intitulou, é o Cici, é isso? É, e ele ficou empolgado, Daniel, que vai mandar comprar até uma roupa de chefe de cerimônia. Não existe. São 21 horas e mais 18 minutos na capital maranhense. Você, amigo ouvinte da Timbira, acompanhou aqui as emoções de Mac e Moto 0-0 na narração de Roberto Ramos e Sampaio Imperatriz 1-1 na narração do Felipe Barbosa. Estamos no tempo extra, daqui a pouco teremos a participação dos nossos comentaristas analisando esses dois jogos das semifinais do campeonato, ou melhor, desta última rodada desta fase do Campeonato Maranhense de Futebol. Teremos alguns resultados pelo Brasil e também vamos aqui à eleição, não é? Vamos eleger aquele que foi o destaque e também o pior em campo. Começando pelo estádio Castelão, Mac Moto 0-0, acionando agora o Bola de Ouro. Edvan Fonseca, vamos aqui ao destaque do jogo. Destaque do jogo. Com você, Bola de Ouro. Noel, aqui o jogo não foi lá essas maravilhas, mas também não foi medíocre. Não tivemos destaques. Os goleiros não tiveram muito trabalho ao longo dos 90 minutos. O Moto chutou apenas uma bola, a do primeiro tempo, que o goleiro Moisés defendeu, tá? Sem nenhuma dificuldade. O Dejaí, ele foi acionado só nos cruzamentos. Também não fez uma defesa assim para dizer, olha, o Dejaí fechou o gol. O Moto não perdeu porque o Dejaí não deixou. Então, basta dizer isso para se resumir o que foi esse clássico maremoto. Repito, não foi um primor de técnica.
muita superação. O Moto deu uma melhorada depois de ser dominado no primeiro tempo, deu uma melhorada na etapa complementar, querendo ganhar, até porque assim que o serviço de som do Castelão anunciou o primeiro gol do Tuntum, parece que deu uma injeção de ânimo no time do Moto, que partiu para cima, mas sem criar e sem finalizar. Então fica num jogo disputadíssimo no setor de meio de campo, com as defesas se sobressaindo em relação aos ataques, fica complicado até apontar este ou aquele como o melhor do jogo. Mas como eu vou ter que votar em alguém, até para valorizar o sacrifício desse barata do time do Maranhão, o Atlético Clube, que tentou fazer a equipe atleticana jogar com criatividade, meu voto vai para ele. Não assim por ter sido o cara, o espetáculo do jogo, mas vai para ele, para o Barata, como o cara da partida. Tá, e portanto, na votação, o Edvan escolheu o Barata do Maranhão Atlético Clube como o destaque da partida. E na tua visão, Roberto Ramos? Pois é, meu caro Noel Soares, amigos do Tempo Extra. No Maranhão, sim, apareceram alguns jogadores que se destacaram. Caso do Ronald Camarão, Vinícius Barata, também o Vander, que teve muito bem no meio campo. Mas eu vou votar no cara que ele tem crescido bastante produção nessa zaga do Maranhão, certo? Um bate-falta, e ele geralmente está se apresentando bastante, ganhando uma confiança, está mostrando bastante personalidade e melhorou o sistema de defesa da linha de zaga da equipe atleticana. Pedro Gustavo, tá? Camisa número 3, meu voto vai para ele. Então, Pedro Gustavo recebe o voto do Roberto Ramos como destaque da partida. E na sua visão, Jauber Pereira? Pois é, Noel. Alguns jogadores aí, como disse o Roberto, se destacaram, mas eu vou votar no goleiro do Moto, o Dejaí. Principalmente por aquela defesa que ele fez, aquela saída no primeiro tempo, que se não tivesse a intervenção dele, fatalmente o Felipe Cruz teria marcado para a equipe do Maranhão. Saiu ali uma jogada de pura coragem e também ele teve duas oportunidades, se não estou enganado, no segundo tempo. Uma delas, ele saiu ali nos pés do Cleicione, evitando que seria também o gol da equipe do Maranhão. Então, não fez essas grandes defesas, como disse o Edivan, mas por duas ou três intervenções que poderia ter resultado no gol da equipe do Maranhão. Então, com isso, vou votar no Dejaí, goleiro do Moto. Até o momento a votação empatada, Barata recebeu um voto, Pedro Gustavo um e o Dejair também um. E você, Daniel, vota em outro diferente ou vai desempatar? Não, vou votar no Dejair, mas pelo desempenho dele ao longo dessa trajetória no Moto Clube de São Luís do que propriamente pela partida de hoje. Porque, como já bem disse o Edvan, os goleiros não foram assim tão exigidos, né, nesse clássico maremoto de hoje aqui no estádio Castelão. Mas pelo que fez ao longo dessa trajetória do Moto, eu voto no Dejaí. Eu estava até falando em off aqui que se não fosse o Dejaí, o Moto não chegaria nessa última rodada com possibilidades de classificação. Porque o Dejaí salvou o Moto em muitas ocasiões ao longo dessa trajetória no time rubro-negro aqui do Maranhão. Noel. 21 horas e 24 minutos, portanto, Dejaí foi eleito na partida entre Mac e Moto como o destaque do jogo por maioria. Não é? Aqui na votação votaram o Jauber e também o Daniel. Daqui a pouco a gente volta para o Castelão para eleger o pior em campo. Agora, em relação ao jogo do Estádio Municipal Nilzinho Santos, Sampaio 1, Imperatriz 1, na tua visão, o grande Heraldo Moreira, quem foi o destaque da partida? Olha, Noel, a gente pode resumir o jogo do Estádio Municipal Nilzinho Santos com uma frase: ninguém quis se arriscar. E por quê? Porque ambas as equipes, elas só teriam alguma pretensão nesse jogo, o Sampaio de tomar a liderança do Maranhão e o Imperatriz de tomar a vice-liderança do Sampaio, se ambas goleassem os seus adversários. Só que para fazer isso, ir para cima
desesperadamente buscando uma goleada, significava correr o risco de tomar uma goleada. Então as duas equipes se respeitaram bastante, o jogo foi interessante, mas foi morno na maioria dos seus 90 minutos, por isso não tem assim ninguém que tenha se destacado, mas a gente tem que chamar atenção para as jogadas de gol. Como o gol do Imperatriz, que foi o primeiro, ele surge no oportunismo do centroavante Brunão, da equipe do Imperatriz, mas numa falha do sistema defensivo do Sampaio, então eu não vou destacar o gol do Imperatriz. Mas o gol do Sampaio, não. Foi um gol onde você teve o oportunismo do Bruno Baio de estar presente na pequena área, sem nenhuma marcação, só para empurrar a bola para dentro do gol, mas quem fez toda a jogada do gol, o garçom, e que serviu com muita competência, foi o João Felipe. Fez um carnaval lá pelo lado esquerdo e colocou a bola na medida para o Bruno Baio marcar e se tornar um dos artilheiros da competição. Então eu voto no João Felipe. Portanto, o João Felipe do Sampaio, atacante de lado, recebe o primeiro voto. E na tua visão, Felipe Barbosa votando pela primeira vez, não é, meu caro Heraldo Moreira? Você escolhe quem como ponto positivo, o destaque do jogo? Eu acompanho o relator. Voto no João Felipe, meu xará, né? Até por... pela jogada do gol, jogada individual muito bem feita, e aí depois consolidada, claro, pelo Bruno Baio com o gol. Então, João Felipe, na minha opinião, foi o melhor jogador da partida no Nilzinho Santos. Tá aí, portanto, João Felipe recebendo o segundo voto. Eu também voto no João Felipe, não só pela jogada do gol, mas pela movimentação. Jogador que, desde que estreou recentemente, já mostrou certa qualidade, portanto, por unanimidade, o João Felipe do Sampaio eleito melhor da partida entre Sampaio e Imperatriz. Agora vamos ver, meu caro Cleber Costa, o outro lado da moeda, não é? Vamos retornar ao estádio Castelão, só que agora para escolher o bola murcha, aquele que foi o pior no jogo. Zero em campo. Puxando a votação, o bola de ouro é de Van Fonseca. O Daniel, ainda há pouco, usou como critério para votar no melhor do jogo de hoje a participação do Dejaí em todo o campeonato, tá? Não está em jogo a participação em todo o campeonato para se escolher o cara do jogo, mas eu respeito o voto do Daniel, tá? Dentro desse prisma, eu também votaria tranquilamente no Dejaí, como cara do jogo. Mas eu me ative ao que eu vi na partida. Tá justificado o voto do Daniel, ele sabe o que diz, é o cara que acompanha o dia a dia, mas pela dificuldade, exatamente pela dificuldade, ninguém se destacou hoje, então ele preferiu levar a sua escolha para o pregresso do Dejaí com a camisa do Moto Clube de São Luís. A vida pregressa do Dejaí com a camisa do Moto. Tá, então, explicado. Mas eu vou ser, para votar no pior do jogo, muito exigente. Muito exigente. E minha escolha vai para o Giovani, do Moto, que desapareceu na partida de hoje e em outras também, para utilizar aquele critério do Daniel. Em outros jogos, ele que teve um excelente começo. Enquanto o Moto, no primeiro turno, foi horrível, o Giovani escapou, se destacou. Mas depois, na etapa complementar, caiu de rendimento. E hoje não foi diferente. Fez uma péssima apresentação. Então, meu voto vai para ele. Esperava que o Giovani colocasse a bola debaixo do braço e chamasse para si a responsabilidade para fazer o Moto jogar. Não aconteceu de novo nesse segundo turno do campeonato. O Moto cresceu no segundo turno, mas o Giovani sumiu com as suas atuações muito abaixo do que ele pode render.
Então, meu voto vai então para o Giovani, que é até o artilheiro do voto, mas que desapareceu no jogo de hoje de novo. Giovani, portanto, na visão do Edvan, é o pior na partida de hoje entre Mac e Moto. E na tua visão, Roberto Ramos? Pois é, eu concordo aí com o Edvan, rapaz. A bolinha michuruca desse Giovani não merece vestir essa camisa número 10 do Moto. Né? Ele começou fazendo um ótimo campeonato, marcando gols de falta lá, inclusive, marcou gols contra a equipe do Pinheiro, e aí tudo levava a crer, seria o cara número 10, né? O cara da criação, das jogadas, o cara para resolver esse problema do meio campo da equipe do Moto, mas ao longo do campeonato que se viu, e ele guindado a condição de titular em praticamente todos os jogos, não correspondeu à expectativa. E nessa partida de hoje, então, que é a partida fundamental para as pretensões da equipe rubro-negra, o Giovani realmente ficou sumido a partida inteira, tentava criar, mas nos pés não surgia absolutamente nada, né? E mais uma vez decepcionou o torcedor. Então não merece vestir essa camisa 10 do Moto, que tantos outros jogadores aí que se destacaram defendendo a equipe rubro-negra, mas não merece vestir essa camisa 10. Meu voto também vai para ele, tá? O Giovani, camisa 10 do Moto Clube. Acabou na cidade de Pinheiro, Noel. Empate. Pinheiro 1, Chapadinha também 1. 21 horas e 32 minutos na capital maranhense. Estamos aqui no tempo extra, na escolha do pior em campo, tanto na partida do Mac e Moto, quanto de Sampaio e Imperatriz. Giovani até agora recebeu 2 votos. E na tua opinião, Jalber Pereira? Acima embaixo é o que os demais falaram, Giovani. Portanto, Giovani já eleito o pior em jogo, mas falta ainda o voto do Daniel Amorim. Pois anote aí que na escolha do pior vai ser unanimidade. Giovani, de fato, como o Edvan disse bem, né, o Giovani, ele teve uma queda acentuada no segundo turno, né, nessas partidas de volta. A partida que destoou, que a gente viu aqui, viu lampejos daquele Giovani da primeira parte, foi contra o Sampaio, jogo passado. Mas esse jogo de hoje, mais uma vez, ele sumiu, né, não conseguiu dar sequência às jogadas, pegava na bola, errava os passes, não sei se o primeiro turno acabou subindo, né? O mental aí do jogador, ele termina esse campeonato como artilheiro do Moto, com 5 gols marcados. Mas o meu voto é para ele também, destacando também que não esteve bem o Paulo Rangel. Paulo Rangel encerrou a participação no Moto no Campeonato Maranhense. A gente não sabe o futuro, né? A gente vai começar a saber a partir de agora, a partir de amanhã, pensando na Série B do Moto. Mas ele fechou a participação no Maranhense sem estar 100%. Visivelmente, o Paulo Rangel está, como a gente diz do popular, abre aspas, fora da bola, totalmente fora da bola, fecha aspas. Mas meu voto hoje é pro Giovani, até pela qualidade técnica que tem, mas de fato faltou assumir a responsabilidade, principalmente do jogo como esse. Aliás, o Moto rendeu muito abaixo, né, para a importância do jogo, né? Um chute com certo perigo no primeiro tempo. É muito complicado. Só lembrando, Noel, Daniel e queridos companheiros da equipe de esportes da Timbira, que o Moto ainda fica de olho no tapetão, sexta-feira, no julgamento do pleno do TJD. Pode não ter terminado aqui o campeonato para o Moto, né? Exatamente. Por quê? Porque nesse momento, o Tuntum é o quarto colocado. Pode nem terminar o julgamento do caso na sexta também, né? Isso. Mas aí não tem efeito suspensivo, né? Mesmo que o TJD, tá, deu uma outra interpretação, ou que confirme o entendimento da comissão disciplinar, a federação vai ter que marcar os jogos semifinais, tá, com o resultado da sexta-feira, não. Esse é que é o ponto, Edvan. Como a próxima fase é a semifinal e o julgamento de um eventual recurso pode influenciar na composição das semifinais,
O presidente do tribunal tem esse poder de atribuir efeito suspensivo ao recurso, eventual recurso para o STJD. Então, há essa possibilidade, até de uma eventual paralisação do campeonato. Tudo vai depender do que aconteça na próxima sexta-feira. Mas o que eu dizia era que o time do Tuntum tem 19 pontos ganhos, está em quarto lugar. O Moto é o quinto colocado com 17. O Tuntum, perdendo o julgamento e perdendo 6 pontos, ele cai para 13 pontos. E o Moto estaria no G4, estaria nas semifinais. Então, as atenções ficam todas voltadas para o pleno do TJD na próxima sexta-feira à tarde, Noel. 21 horas e... Detalhe, Heraldo, ainda dizendo respeito a esse julgamento. O Tuntum, perdendo os 6 pontos, o Tuntum não será rebaixado. Não, é verdade. O Tuntum fez o dever de casa, ganhou e ganhou bem, goleou 3-0 em cima do Cordino. Ele, no mínimo, se garante na Série A para o próximo ano. Não corre risco de rebaixamento. Porque o Tuntum, perdendo 6 pontos, ele cai para 13 pontos. O Chapadinha tem 9 e o Cordino tem 7. Então o Tuntum vai continuar na primeira divisão, mesmo perdendo 6 pontos no TJD. Até porque mesmo se o Chapadinha conseguir que o seu recurso seja deferido, né, e o jogo seja remarcado contra o Sampaio, vencendo, Chapadinha só chega a 12, né? Exatamente. E perdendo só chegaria a 13. E quem foi que disse que vai ter recurso do Chapadinha? O Chapadinha já encerrou sua participação, tá? É. Não quer mais nem saber. Tá rebaixado o time do Chapadinha, até porque não vai adiantar recorrer, tá? Nós não somos juristas, mas acompanhamos isso há bastante tempo e sabemos o que está certo e o que está errado. Então, dura lex, sed lex. A lei é dura, mas é lei. Não é isso, doutor Araldo? É, Edvan, e essa frase no direito, ela é extremamente emblemática pela forma como ela foi construída. Foi um general romano que descobriu que quando o exército romano invadia uma cidade, morriam menos soldados romanos do que quando tinha comemoração pela vitória. Porque durante a comemoração pela vitória, eles duelavam entre si pelo espólio da guerra. Ouro, vinho, mulheres da cidade que foi vendida, invadida. E aí esse general criou uma lei dizendo o seguinte: durante as comemorações de uma vitória romana, se o soldado romano duelar, o que venceu o duelo também vai ser assassinado. A ideia dele, claro, era que ninguém mais duelasse e que ele não tivesse mais baixas durante a comemoração do que durante a batalha. E aí chega um ajudante de ordens desse general e diz: general, tivemos um duelo. E quem participou do duelo e venceu foi seu filho. E aí, então, o general parou, pensou e disse essa frase. Por isso é que ela é tão importante para o direito. Dura lex, sed lex. A lei é dura, mas é a lei. E mandou matar o próprio filho. Grande Edvan Fonseca. Geraldo, eu não mandaria matar, não. Só um detalhe. Noel Soares gostou da frase, né, rapaz? Estava acompanhando a reação dele aqui. Agora, um detalhe. Como é que é? Sedilex? Duralex, Sedilex. Não é Durepox, Noel. É Duralex. Duralex. Outro detalhe, a lei é dura. Né? É, dá tudo certo com o Noel, viu? Negócio de... Sobre as semifinais, né, a gente precisa ver como é que vai ser o posicionamento da federação, né? Se vai marcar as semifinais, porque o julgamento é sexta-feira e as semifinais estão previstas para iniciarem já no final de semana, né? Sábado ou domingo, né? Nesse momento, Daniel, a federação tem que marcar a semifinal. Por quê? Porque o recurso da equipe do Moto não foi recebido com efeito suspensivo. Então o campeonato segue o seu curso normal. Vai ser marcada a semifinal, eu acredito que a tabela sai ainda hoje à noite, ou é sábado ou é domingo, ou serão as duas datas, porque a previsão é essa. De hoje para amanhã está saindo essa tabela. Aí acontece o julgamento na sexta-feira. O julgamento pode mudar alguma coisa, mas nesse momento tem que seguir o curso normal, o campeonato. É, nesse momento, né? Sim. A, a,
A sessão de julgamento está marcada para sexta-feira, antes da rodada. Então, tendo uma outra decisão, outro entendimento do TJD, como não existe efeito suspensivo pedido até agora, vai prevalecer o quê? O que determinar o TJD, Heraldo. Claro. Tá? Por enquanto, está prevalecendo o que determina, o que determinou a comissão disciplinar no primeiro julgamento. Mas se a justiça, se o pleno do TJD na sexta-feira der outro entendimento ou confirmar, vai prevalecer o que o TJD decidir. É isso mesmo. 21 horas e 41 minutos. Vamos retornar aqui rapidamente a votação por unanimidade. Foi eleito o Giovani como o pior do jogo. Daqui a pouco a gente volta para o Castelão para mais uma participação do Edvan, que vai comentar sobre esse empate no clássico de hoje à noite no Gigante do Outeiro da Cruz. Em relação a Sampaio Imperatriz, agora vamos escolher aquele que foi o bola murcha, o pior da partida. Zero em campo. Como eu disse, para justificar o voto do melhor em campo, vou repetir agora para o pior em campo. Assim como foi um jogo tranquilo, as duas equipes se respeitando, com receio de tomar uma goleada um do outro, então, da mesma forma que não teve assim grandes destaques, não teve também péssimas atuações. Mas eu queria chamar a atenção para dois jogadores. O primeiro, Rafael Luiz. Rafael Luiz veio para ser titular da lateral direita, não conseguiu se firmar na posição. Maurício teve que ser improvisado várias vezes, Maurício que é volante. Depois contrataram outro lateral para jogar. E aí o treinador resolveu dar mais uma chance para o Rafael Luiz, colocando ele para jogar no meio de campo. Mas ele não tem nem cacuete de meio atacante. E ainda por cima, no lance do gol do Imperatriz, ele estava lá dentro da grande área, ajudando na marcação, e não ajudou, porque deixou que o atacante Brunão fizesse o gol para a equipe do Imperatriz. Então é um destaque negativo, porque não acrescentou e ainda atrapalhou. E o outro destaque negativo é o Edrean. O Edrean hoje teve mais uma oportunidade. O treinador inverteu a posição dele. Ele que sempre joga aberto pela esquerda, o técnico Thiago Gomes colocou ele para jogar pelo lado direito. E mais uma vez, ele não rendeu o esperado. A torcida já pega no pé dele desde o momento da contratação. E ele não rende, não emplaca, não acerta com a camisa boliviana. Então eu diria que esses seriam os dois destaques negativos. Mas como? Pelo histórico, já que a gente está usando esse critério hoje para votação, né? Como o Edvan disse, a vida pregressa do jogador, eu acho que o Rafael Luiz tem uma coleção muito maior de erros e de más partidas pelo Sampaio do que o Edrean. Por essa razão, eu voto no Rafael Luiz. Rafael Luiz, portanto, eleito pelo Heraldo como o pior em campo. E na tua visão, Felipe? Na minha modesta opinião, o Edrean, apesar de ter sido investido de lado ali, não adiantou nada, basicamente. E continuou não rendendo. Então, eu até me equivoquei na hora de narrar o gol, falando que ele que tinha feito, né, a jogada do gol, mas não, quem fez foi o João Felipe. Mas enfim, essa é a decisão, a minha visão. Edrean não rendeu, para mim foi o pior em campo na partida do Nilzinho Santos. Eu também voto no Edrean, jogador que acabou sendo substituído pelo Cebolinha, como disse o Heraldo, já teve várias oportunidades e mais uma vez hoje teve uma atuação apagada, não é? No ataque da Bolívia querida, então eu voto no Edrean e ele, por maioria, é eleito como o pior na partida hoje entre Sampaio Correia e Imperatriz. São 21 horas e mais, e o celular... 45 minutos. 45 minutos na capital maranhense. Já tivemos aqui a votação do melhor
e do pior nas duas partidas. E agora vamos voltar, retornar ao estádio Castelão para fechar a participação da nossa equipe, que está no gigante do Outeiro da Cruz, acionando o comentarista Bola de Ouro, que vai analisar o que foi Mac e Moto 0-0. Edivan Fonseca. Você, aqui, Bola de Ouro. Tu já me chamou? Sim. Ah, é a minha vez, né, o Noel? Exatamente. A resenha tava era grande aqui, viu, Noel? Porque tem gente que não vai dormir hoje, viu, Noel? Por quê? Rapaz, não sei não, viu? Tem um pagode que diz o seguinte, eu nem sou pagodeiro, deixa em off. Tá certo, depois eu te conto. Bom, aqui o jogo... Aqui o jogo, o clássico Maremoto, geralmente o Maremoto é um jogo de muitos gols. Mas o de hoje não fez por onde, mais uma vez, se concretizar o que sempre acontece quando Moto e Maranhão se encontram, que fazem uma partida franca. Talvez pela situação do Maranhão, já classificado, com jogadores, segundo Zé Augusto, meia boca, jogadores lesionados, jogadores atuando no sacrifício e entrando em campo para o cumprimento da tabela com a responsabilidade de não deixar a equipe perder. E do outro lado, a preocupação do Moto de tentar buscar a vitória para poder, em campo, encontrar uma classificação para prosseguir na disputa do campeonato. Essa tensão, esse lado psicológico, teve, com certeza, influência no desempenho das duas equipes. O Maranhão foi melhor no primeiro tempo. O Moto, não resta dúvida, cresceu na etapa complementar, e foi um pouco superior ao Bode Gregório nesse segundo tempo. Mas basta dizer que o Maranhão chutou pouco no gol. Uma bola com o Felipe Cruz, que até bateu na trave. O Moto chutou uma bola no primeiro tempo que o goleiro Moisés defendeu. Então, para uma partida, para um clássico que tem duas finalizações a gol, aí se justifica exatamente taxar essa partida de uma partida que não agradou pelo ponto de vista técnico. Talvez tenha se superado um pouco pelo lado da vontade do Moto de querer ganhar e do Maranhão de não querer perder. Então o resultado acabou sendo justo, 0-0. Ruim para o Moto, que em campo não se classificou, mas não fez por merecer outro resultado. E aí vem aquela história lembrada pelo Daniel Amorim, na hora de votar para a escolha do melhor em campo. Ele votou no que o goleiro Dejaí fez durante a sua participação no campeonato. E para justificar a campanha ruim do Moto, eu tenho que lembrar o péssimo primeiro tempo do Moto, primeiro turno do Moto. E lembrar também aquela velha frase, vovó já dizia, O que começa mal, termina pior ainda. Tá, o Moto não terminou pior do que começou, mas também não fez por onde modificar o panorama final na luta por classificação. O Moto pecou na montagem do time, fez uma pré-temporada péssima. Foi o primeiro time maranhense a começar a treinar para 2024, mas a escolha dos jogadores,
eu quero lembrar o que disse lá atrás, quando fui informado de que a montagem do time do Moto, do elenco do Moto, estava sendo feita muito mais na base da amizade, do coleguismo, sem levar em conta a qualidade dos jogadores contratados. E isso não podia dar certo, como não deu. E o Moto, no fim do horrível primeiro turno, o Moto teve que dispensar 23 jogadores, gente. Não é qualquer coisa, não. 23 jogadores e o Moto teve que mandar embora. Dois times e mais um reserva. Isso não existe no futebol. Isso prova exatamente o que estou dizendo. A escolha foi péssima. As contratações horríveis, de baixo nível. E vieram jogadores que custaram a se encaixar e também não corresponderam logo de pronto com a camisa do Papão. Então, daí se justificar o Moto ter terminado esse campeonato em campo sem conseguir a classificação para a próxima etapa. Aqui o resultado, Heraldo, foi justo, 0-0 do Maremoto. Aqui também, Edvan, o resultado de 1-1 retratou exatamente o que houve na partida. Como eu disse, nenhuma das equipes quis se arriscar, porque para conseguirem melhor sorte nesse G4, onde ambos já estavam, com rodadas de antecedência, inclusive, ou o Sampaio goleava o Imperatriz, ou o Imperatriz goleava o Sampaio. Mas para isso, tinha que se arriscar, tinha que ir para frente com tudo. E ao fazer isso, o risco é grande de tomar uma invertida, de tomar a goleada. Então as duas equipes se respeitaram, o jogo foi um jogo, na maioria do tempo, morno, com poucas oportunidades, os números mostram o equilíbrio do jogo e que o empate foi sim um resultado justo. Foram 6 chances de gol para a equipe do Sampaio, com apenas um gol marcado, 5 chances de gol para a equipe do Imperatriz, com apenas um gol marcado. Em alguns momentos, o Imperatriz, principalmente no primeiro tempo, teve maior posse de bola, mas ainda assim ia com muito cuidado, com uma extrema segurança para não tomar o contra-ataque da equipe boliviana. Portanto, resultado justo, gols do jogo. Ambos na primeira etapa, aos 30 minutos, o Brunão para a equipe do Imperatriz e aos 46, o outro Bruno, o Bruno do Sampaio, o Bruno Baio, que marcou o 7º gol na competição, divide artilharia com o Ulisses, que tem também 7 gols. O detalhe é que o Cordino do Ulisses foi rebaixado e não joga as semifinais. Então, o Bruno Baio tem a chance de chegar à artilharia isolada da competição. É bem verdade que ele tem, no seu encalço, com 6 gols, o Ronald Camarão, da equipe do Maranhão Atlético Clube. Mas tem aí uma grande possibilidade de se destacar como artilheiro do campeonato maranhense, o Bruno Baio. Melhor em campo, por unanimidade, o João Felipe, atacante de lado do Sampaio, que foi o autor intelectual do gol boliviano, pela grande jogada que fez, driblando jogadores do lado direito defensivo do Imperatriz e encontrando o Bruno Baio livre para fazer o gol. Pior em campo, por maioria, Edrean, da equipe do Sampaio, que teve mais uma oportunidade e não aproveitou. E desta feita, inclusive, jogando pelo lado direito, não pelo lado esquerdo, onde ele costuma jogar. A arbitragem, Edvan, aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos, no jogo Sampaio 1, Imperatriz 1, foi boa. No primeiro tempo, nenhum erro. No segundo tempo, apenas um erro técnico, porque teve um carrinho ali do jogador camisa 5 da equipe do Imperatriz, ou melhor, 16 do Imperatriz, que entrou na
segunda etapa, o Filipinho entrou no intervalo do jogo, deu um carrinho por trás violento em cima do Pablo Oliveira, da equipe boliviana, e não recebeu sequer um cartão amarelo. Poderia ter sido até expulso nesse jogo. 4 minutos de acréscimo na segunda etapa, a meu ver, também equivocado, porque a gente teve muitas modificações no segundo tempo. Das 10 modificações, 8 aconteceram no segundo tempo. Então, 4 minutos, menos até do que os 5 minutos da primeira etapa, mas foram esses os únicos erros da arbitragem comandada pelo Paulo José Souza Mourão. Até porque, como eu disse, o jogo foi tranquilo, as duas equipes não queriam se arriscar. Grande Edivan Fonseca. A arbitragem foi normal. A direção do José Henrique de Azevedo Júnior, não vi nada para justificar a reclamação do time do Bota, que partiu para cima do árbitro assim que o jogo terminou. Ah, reclamaram de uma bola que não saiu. O Bandeirinha assinalou, bola fora. E o que isso poderia modificar o resultado da partida? Em absolutamente nada. Não procede a reclamação do Moto contra a arbitragem. E para completar aqui, Heraldo, já apagaram até a luz do estádio Castelão. Bom, e o campeonato termina nesse primeiro turno com aquilo que já se desenhava desde o início. O Maranhão na frente, o time a ser batido. Obrigado a todos, boa noite, paz do mundo e até a próxima. São 21 horas e mais 57 minutos na capital maranhense. Ouvimos a análise do Edvan Fonseca sobre o que foi o jogo Mac-Moto 0-0. Antes de acionarmos o Heraldo Moreira, coordenador, é válido destacar que nós temos aqui uma nova função, o Heraldo, na nossa duas equipe. Duas novas, né? O estilista. O Daniel ficou muito preocupado com sua estética agora no final, mandou que você ajeitasse a manga esquerda, não é, da camisa. Como é? Jacques Leclerc. Jacques Leclerc? Jacques Leclerc. Rapaz, hoje você tá demais. Você já chamou o nosso querido Antônio Carlos Macarrão de Chico Xavier. E por coincidência, hoje, depois eu descobri que hoje é aniversário, seria aniversário, né? Do Chico Xavier. Hoje, dia 2 de... No Google e deu uma... Não, eu recebi, um amigo mandou uma mensagem cumprimentando e tal, pela bela obra espiritual do Chico Xavier. Aí eu, olha que coincidência, que sintonia, né? Acho que talvez por isso que o Macarrão estava fazendo essa homenagem a ele hoje. E o Daniel leva jeito para ser estilista? Não, ele tem perfil de, né, estilista, eu acho. Já tem o nome, ele, né? Jacques tem... Leclerc. É. Você foi longe agora, né? 9 horas e mais 58 minutos. E agora vamos aqui na visão do Heraldo Moreira sobre o que foi a partida de hoje no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Empate de 1-1 entre Sampaio Corrêa e Imperatriz. Não, na realidade eu já analisei junto com o Edvan. Fizemos aí a dobradinha. Você estava mais preocupado com o Daniel e aí não prestou atenção no serviço. Então, mas já, vamos passar régua, já, né? Fizemos a análise. Eu só quero destacar, não é, que a sequência do Campeonato Maranhense, a semifinal, está programada para sábado e ou domingo. 6 ou 7 de abril. 6 e ou 7 de abril. Pode ter um jogo 6, outro 7, os dois 6, os dois 7, enfim. Quem vai jogar nesse momento? Maranhão contra Tuntum. Primeiro jogo na cidade de Tuntum, nesse final de semana. Segundo jogo na volta aqui em São Luís. E Sampaio e Imperatriz de novo. Primeiro jogo lá no Frei Epifânio, Imperatriz. Jogo de volta aqui em São Luís. Mas, sexta-feira, no julgamento do pleno do TJD, tudo isso pode mudar, meu caro Noel Soares. Porque a gente pode ter a perda de 6 pontos por parte da equipe do Tuntum. E, nesse caso, o Moto entraria no G4. E aí,
o primeiro jogo seria o Maremoto novamente, aqui em São Luís. As duas partidas, claro, aqui em São Luís, apenas com a inversão do mando de campo, o Maranhão jogando a segunda partida como mandante. E aí, a gente está vendo já aqui a repercussão nas redes sociais e tal, gente dizendo o seguinte: será que vão colocar o Moto pela janela? E é preciso deixar claro isso. O julgamento não é para favorecer ou para prejudicar. O julgamento vai analisar o aspecto formal, o aspecto legal. Por coincidência, quem está dependendo desse resultado do Tuntum é o time do Moto, mas poderia ser o Sampaio, o Maranhão, qualquer time. Por coincidência é o Moto. Então que fique bem claro isso. O TJD não vai julgar para beneficiar o Moto, prejudicar o Tuntum. Não, ele vai analisar a letra fria da lei. E se entender que o Tuntum errou, que eu acho que vai acontecer, o Moto de carona entra no G4. Mas que fique claro isso. Não se trata de beneficiar o time da capital, prejudicar o time do interior, porque a galera do complexo de vira-lata já está propalando isso, né? Que o julgamento é para tirar o Tuntum do G4. Quem fez a besteira foi o Tuntum que não podia colocar para jogar um jogador irregular. Essa história de dizer que tem que ganhar dentro de campo, tem que contratar jogador, não é advogado. Tem que cumprir as regras em qualquer esporte, em qualquer setor da vida. Primeiro você se preocupa em cumprir as regras, depois você se preocupa com o resto. Não pode inverter, porque senão vira um vale tudo. Vale qualquer coisa para ganhar o jogo. Então, bora matar o adversário e ganhar o jogo. O que vale é o resultado. Não é assim que funciona. Então, tem que ter regra, tem que ter normas. E é isso que vai ser decidido pelo TJD na próxima sexta-feira, grande Noel Soares. Então, é isso. São 22 horas e mais 2 minutos. Já ouvimos os nossos comentaristas analisando as partidas de hoje. E vamos agora encerrar a nossa jornada Mais de Esportes amanhã às 13 horas no Giro Esportivo, apresentado pelo Heraldo Moreira, e às 18 horas, jogo rápido com a apresentação de Roberto Ramos. Tenham todos uma boa noite e, se o grande Deus assim permitir, até a próxima. Tempo Extra. Timbira, em sintonia com você. Nas ondas do rádio.